Galera. Bora lá. Aê! Agora foi! Maldito Fiarda, coisa de louco! Pera, gente, eu tenho só mais algumas coisinhas pra mexer. Aliás, meu áudio com a música tá bom? Alô, alô. Não spamem. Não spamem.
Putz, vocês estavam me vendo configurar a câmera, agora que eu vi. E aí, gente, vocês gostaram de ver eu configurar a câmera? Pera aí, gente. Vocês viram eu? Tá, agora eu acho que eu consigo começar. Eu tive que... Mano, eu tive que mexer um monte de coisa na câmera. É um recorde! Também, no outro canal, né, Dali? Né, Dali Vion? Tá, deixa eu... Deixa eu fazer tudo como eu tava planejado antes do meu negócio ficar 360, virar VR, what the fuck, o que aconteceu aqui. Acho que meu áudio tá bom, eu tô vendo aqui no chat, e, ok? Ok, vocês estão me vendo? Ok? Vocês me viram configurar, não era pra ter visto configurar, né? Mas eu esqueci, eu tava muito focado aqui na configuração, tava, tipo, muito focado aqui na configuração. E agora eu tenho que me enquadrar, né? Que eu tô todo desenquadrado. Pera, tá torto. Ou... Oh. É que... Vou explicar o que que aconteceu, galera. Na... Eu tenho um canal de lives que tava no outro... No outro... Na outra live, tava lá no comentário fixado que eu tinha um canal de lives. Mas aí, o que que aconteceu com o negócio? Meu, como eu tenho outro canal de lives, tudo tá configurado no outro canal. E aí eu tive que configurar nesse aqui também. E na parte de configuração, eu não sei o que aconteceu, que ficou em 360 graus. Mas agora tá resolvido. Agora tá resolvido. Mano, eu não vou nem mexer na webcam por segurança. Aqui, ó. Webcam, tô com bastante zoom. E deixa eu dar oi pra vocês. Quem não sabe, igual eu disse, eu tenho um canal de lives que eu vou fixar aqui no meu, nos comentários. Que lá eu jogo PVZ, eu jogo um montão de jogo. E aí, ali, vocês vão ver minhas lives. Hoje eu tô fazendo aqui porque é diferente, porque... Sabe por quê? Sabe por que eu tô fazendo aqui? Cadê? Aqui! Porque hoje... Hoje, meus amigos. Hoje é Halloween, ok? Hoje é Halloween. E o Fred Krueger vai jogar hoje. Isso. Nossa. Ó. Gente, me desculpem, essa é a única fantasia de Halloween que eu tenho. Ela era ruim, agora ela é horrível. Essa fantasia tem, tipo, 4 anos, ela é muito... Gente, live assim, né? Live assim, deixa eu puxar o chat. E aí, gente, fiquei bonito? Fiquei bonito? Hollow Knight, que eu até... Deixa eu te dar mod também, Dali, pra vocês tomarem o controle, que aqui tem muito mais gente. Então, vai ter que ter muito mais mod, né? Vai ter que ter muito mais mod. Acho que é coisa padrão. Zomba. E aí, gente? Diga o Star! Daniela, Roque Cabral, Zumbi Mania, que tava aqui esperando na live que tava funcionando, né? Na live que tava dando certo. E não, eu não vou ser o Fred Krueger pela... Porque não, né? Que horrível. Vamos ouvir o Jazz de PVZ enquanto eu dou uma conversada e a gente vai entrar no PVZ já já, tá? Pra quem tá esperando o jogo, já já a gente entra. Ok? Deixa eu abaixar o Jazz, deve tá muito alto. Pronto, Jazz abaixado. Tô com muito zoom aqui, tô com muito zoom. Bem-vindo, Zumbi Mania. Bem-vindo, Disparervilha BR. Essa é brasileira, né? A gente tem a Disparervilha. Ou, oh, aliás, eu consigo jogar na tela, não consigo? Não, não vou conseguir aqui. Não vou conseguir aqui, infelizmente. Mas eu... Ah, será que eu consigo? Gente, eu vou pra uma outra tela aqui. Espero que vocês não vejam problema em ver minha outra tela. Que já revelei pra vocês a minha tela de negócio aqui. Deixa eu ver se tá funcionando um dos esquemas. Não tá. E eu vou arrumar agora. Só tenho que ver onde que arruma. Aqui que arruma. Pronto. Agora acho que tá certo. Olha, gente. Ok, não tá certo. Então esquece isso, vai. Esquece isso. Vamos voltar pra câmera aqui. E eu vou só falar com vocês normalmente. É que eu tava preparando um bagulho que você aperta e dá um papate. Aparece na tela. Uau! Tudo brim, brim. Mas não deu certo. Então esquece. Falcão, eu faria sorteio se eu tivesse alguma renda, né? O canal, ele é pequenininho ainda. Não é como se eu ganhasse dinheiro com ele, tá ligado? Sem spam, tá bom? Sem spam. Eu amo, muito bom a hashtag de vocês, vocês querem escolher as plantas que vai ser o caos, mas sem spam, por favor, tá? Sem spam. Taubi G, espero que sua prova dê tudo certo aqui. Espero
Isso é uma prova de tudo certo. Exatamente, gente. Sem spam é uma regra básica de qualquer chat. Se você spamar, tu vai tomar timeout. Me perdoe, tá? Não spamem, ok? Então, mas, ó, se você tá. Se alguém tirar timeout, não é porque você é chato, tá? É porque você flodou, igual o Davi Galáctico está flodando agora. Não flode, por favor, gente. Ah, Kiki! Hello, Kiki! Kiki é das outras lives? Aliás, deixa eu colocar aqui no chat meu outro canal de lives. Se tiver curtindo e quer ver mais lives do IFG Joga Demais, vai lá no canal de lives. É isso, arroba IFG Joga Sério? Não, eu vou ter que colocar o link. Tá. Oh, o Jazzinho! Oh, eu gosto muito dessa versão de Jazz de PVZ. Quem não sabe, é literalmente uma versão de Jazz do Plants vs Zombies. E eu vou pedir pra todo mundo que tá aqui se inscrever no outro canal, tá? Porque se o outro canal bate 1000 inscritos, que eu preciso disso aí pra ativar um monte de coisa no canal, e esse canal bate 10.000 inscritos, vai ter o vídeo de PVZ2. A nossa live... Live não, né? O vídeo de tier list do PVZ2. Agora eu só tô tendo que entrar no meu canal aqui. Ok, acessado. Tá, eu acho que a transmissão tá funcionando. Eu vou aumentar levantar um pouquinho. Aqui! Aqui. Fixar mensagem. Tá aí, agora eu estou me divulgando, Gente, se eu estiver olhando pra baixo, porque eu estou olhando pro chat, tá? Eu coloquei o chat aqui embaixo, que é extremamente melhor. E vamos pra tela de videogame, que eu quero jogar o PVZ, que é muito mais legal. Aliás, hoje é Halloween, então já podem esperar a parte de Halloween dessa live, que vou falar, é realmente assustador, tá? Eu fico um pouquinho coisado. É bem feito o mod, é bem feito. É um mod de Halloween, basicamente. Deixa eu abrir o mod aqui, que eu tive que reiniciar o PC também pra sair do 360. Tudo errado. Live stream câmera aqui, ó. Olha minha câmerazinha, olha aqui meu bagulho do lado. Eu configurei tudo, meus amigos. As lives estão melhorando, apesar de que a maioria aqui é novo, né? Bem-vindo mais uma vez. Eu já vou ler o que vocês estão falando. Eu só tenho que abrir o jogo, que é Plants vs Zombies Expanded, aqui. Eu tô jogando o mod de Plants vs Zombies, tá? Eu não tô jogando o Plants vs Zombies original. Eu jogo um mod. Isso mesmo. Mas é um mod que deixa o jogo muito mais difícil, basicamente. Essa é a parada. O mod deixa o Plants vs Zombies muito mais difícil e, consequentemente, muito mais legal. Ele adiciona mais conteúdo e, pai, é muito bom. Esse mod aqui vale muito a pena. E, ok, vamos lá. Abrir o chat. Eu sou novo, te conheci há 3 dias, espero que você conheça há 10 anos e nunca, a gente nunca se separe. É isso. O Horror Edition vem depois. O Horror Edition, Naldo Games. O Horror Edition vem depois e vai ser terror, né? Vai ser assustador. Mas eu vou falando, é realmente meio bizarro o mod de terror. Então eu vou colocar um aviso. Eu vou literalmente colocar um aviso no título quando a gente ir pra ele falar. É bizarro, toma cuidado. Porque, mano, dá pra se sentir mal nele. Eu achei muito bizonho. Mas ele é muito legal. Ele só muda skin, eu acho. Eu acho que ele não muda a gameplay. E eu tenho que dar um disclaimer. Eu tenho que falar o bagulho. Galera, eu nunca vi tanto mod ruim na minha vida. Eu fiquei buscando mod pro Halloween. Algum mod pra Halloween. E, mano, só tem mod ruim. Só tem mod feio. Se vocês têm algum mod legal de Halloween que vocês querem falar, manda lá no Discord. Mas não manda o download, tá? Manda o vídeo que fala do mod. Não pode mandar download no servidor do Discord. Quem quiser tá na descrição. Olha, falando no servidor do Discord. Hello, Green. Hey, hey. Mano, tem muita gente aqui, velho. Tem muita gente. Eu não esperava por essa. Sérgio, você é meu fã. Obrigado por ser meu fã, Sérgio. Estou de veras... É bizarro. É bizarro. Talvez... Não, vocês não vão quebrar, cara. É realmente bizarro. É meio vibes as creepypastas que vocês estão fazendo no servidor. E no servidor também tá tendo creepypasta, tá, gente? O servidor tá tendo um evento de creepypastas. E eu vou fazer um vídeo desse evento. Eu vou. É certeza. Eu vou fazer um vídeo dessas creepypastas. Eu acho que eu vou pegar 3 e vou fazer um vídeo mó bem feito. Então, mande sua creepypasta lá que você tem chance de aparecer no vídeo se você escrever uma boa história, ok?
Ei, do Shadow! Mano, eu tô acostumado que ali no meu canal de lives pega no máximo 20 viewers. Aí, tipo, duplicou aqui duplicou. Então, né? Já fico tipo, caraca, quanta gente, meu Deus! Ó, eu vou falar o bagulho. Vocês vão ver eu perdendo. Eu sei, eu sou IFG, joga muito. Calma, calma, não me bate. Eu sei que eu sou IFG, joga muito. Mas é que é difícil, tá? É difícil. E muitas vezes eu preciso morrer uma vez pra passar outra, tá? Então eu já vou logo dizendo. Eu não vou usar a Comicova, milho. Eu não vou usar. É que skin não tá tendo tanto, Hollow Knight. Vocês podem mandar também skin de vocês lá no servidor. Vocês podem mandar as concepts de plantas de vocês no servidor. As concepts vai ter outro vídeo. E as skins eu não sei, porque tem pouco. Tem bem pouco. Se aparecer, vai ser pouquinho. Nós alta, gente, eu vou pegar. Na moral, eu sei que vocês querem escolher as plantas, mas aqui eu não posso brincar, não. Eu tenho que pegar as plantas mais úteis. Senão, não adianta. Senão, eu perco. Então, eu tenho que pegar a estratégia mais inteligente, ok? Não dá pra usar o cacto, ok? Vamos lá. Por isso eu vou usar uma walnut, eu acho que é mais barato. Não, uma abóbora. Uma abóbora, vai. Eu vou tentar com a abóbora. É que a abóbora é muito cara, mas vamos lá. Vou pegar o milho também pra atrasar eles, que é muito bom. A pimentinha. E eu tenho que pegar muito bicho insta-kill. Deixa eu ver se tá faltando alguma coisa. Mano, Green, não dá pra escolher os bagulho aqui. Eu tenho que pegar as melhores plantas, tá? Eu tenho que pegar as melhores plantas, senão não rola, tá? Tipo, dupla ervilha, beats para ervilha. Que eu vou usar elas aqui no bagulho? Eu só posso pegar a planta que eu vá usar, pelo amor de Deus, né, gente? Oi, Dami! Pera aí que o Dami vai virar mod, que ele é um mod, gente. O Damizão que apareceu aí no chat, nem oi pra ele. Ele é lendário, ele é muito bom. Adicionar como moderador. Bem-vindo com a moderação. Usa o cacto. Não, eu não vou usar o cacto. O cacto pra quem? Pra quem o cacto vai ser bem? Aliás, eu mostro isso depois. Vamos jogar o jogo, vai. Eu acho que dá pra ganhar com isso aqui. Vamos. Se der ruim, deu ruim, né? Se der ruim, paciência. É sobre isso. É igual o começo dessa live hoje. O começo dessa live deu o maior ruim de todos. Foi live em 360 graus. Mas aí a gente estabilizou. Eu tô fazendo... Ô, Demi, eu tô fazendo live de PVZ. Eu não sei se tu tá vendo, cara. Mas eu tô fazendo live de PVZ. Emília! Eu não vou me chamar de Emílio, tá? Desculpa, tá? Você falou que não quer, então não vou. Vou chamar de Emília ou outro nome que você falar. Você tá aqui, tá? Eu tô te vendo. Mas considera que as pessoas duplicaram. Logo que as pessoas duplicaram, fica mais difícil ainda de eu falar exclusivamente com cada um. Essa música é muito bom. Essa música é muito boa. É isso aí, Gri. É muito bom, cara. Sérgio, eu tenho um TikTok, mas eu vou deixar vocês acharem ele, porque eu não vou divulgar pra ninguém. O TikTok é secreto, ok? É secreto. Mas que apenas gamers, bem-vindo, é a tua primeira live. Então, cara, se você fica aqui, né, uma live legal. Mas se você quiser ver alguma outra live, eu tenho um canal aí, ó, exclusivo de lives. Que esse aí que eu faço as lives de verdade e eu faço vídeo, tá? Lá tem um vídeo de farm infinita de dinheiro no Plants vs Zombies. Então tem um vídeo de PVZ lá até. Salve, canal do Duralon, mandei salve. Você pediu, mandei, cara. E aí, Vini Demo? Oi, cara. Bem-vindo. IFG dança secreta? Não, calma. Gente, eu não danço no TikTok, tá? Eu não danço no TikTok. Dançar é legal, mas não no TikTok. Okay. Eu vou pôr duas fileiras de girassol. Eu vou pôr duas fileiras de girassol. Eu não sei quem falou. Subiu muito rápido a mensagem. Zumbi mania, eu acho. IFG, filho, ele é seu fã, na moral. Tem Twitter pra nós bater um papo? Eu tenho um Twitter. Eu acho que tá no sobre mim do canal. Pode entrar lá. Mas se quiser, pode bater papo pelo Discord também, que é o meu lugar principal, assim, pra viver. Lá eu tô sempre ativo no Discord. Não é? Não é, Davizão? Agora vai ter que trabalhar. Agora os mods têm que trabalhar de verdade. Muita gente deixa o Green nervoso. É muita gente mesmo, Green. É muita gente. E Falco, muito bom que você tá quase platinando o PVZ, que PVZ é um jogo que deve ser platinado, principalmente um, é muito bom.
Aliás, falando nas lives do outro canal, vai ter live de Garden Warfare 2 e Battle for Neighborhood se tudo der certo. Essa semana mesmo eu acho que eu vou jogar FNAF Band lá, porque é terror, é Halloween, eu acho que eu vou fazer isso. Eu recentemente comprei um bom jogo na Steam, por isso, agora eu tenho uma gama de jogos maiores pra jogar, isso é muito bom. Você não tem Twitter, você tem X, pior que você falou a verdade, Sérgio. Infelizmente eu tenho X e não Twitter. Podia ser Twitter, eu ia ficar feliz. É isso, Hollow Knight, é isso, cara. Por que as plantas do PC é mais cara? Girassol, milho... Não é que elas são mais caras, Davi. É que esse mod que eu tô jogando, que deixa o jogo mais difícil, deixa as plantas mais caras, porque o jogo tem que ser mais caro pra ficar mais difícil, sabe? É uma forma de deixar o jogo mais difícil ou mais balanceado. E aí, um monte de planta é mais cara, eu coloquei o bicho errado ali, parabéns, FG. Sensacional. Coloquei a planta errada ali, mas a abóbora vai segurar. Eu boto fé na abóbora, na abóbora. Ai, eu tô... Ai, tá dando ruim! Como sempre, né? Não pode ser normal, não pode estar de boa. Oi, Noah. Tudo bom, tudo bom. Só de pensar que eu só tenho 4 jogos da Steam. Mano, tu tem que pegar jogo na promoção, DHS. Tu tem que pegar jogo na promoção, que aí se sai cheio de jogo, você paga, tipo, um jogo vem 5, tá ligado? É muito bom. No preço de um jogo vem 5, isso é o que eu quis dizer. Segura esse aqui. Nossa, tô jogando bem, gente. Tô jogando bem, tô animado aqui. Tô jogando bem. Let's go, let's go. Não conheço o Vinilemo. Não conheço. Eu tenho medo de tudo que tem Rule no nome, então, Vinícius. Mas se quiser, fala lá no Discord. Tá bom? Lá ali é o lugar mais provável que eu vou ver com atenção. Porque agora, né, eu tô jogando. Não tem como pesquisar as paradinhas. Cara, uma vez eu coloquei uns mods que fez as plantas terem armas e crashou o jogo. Eu gosto da parte que crashou o jogo. Eu acho bem emocionante. Mano, nem sei o que o Watch faz. A Vitória Red já tá carregando. Verdade, né? A Vitória Red já tá carregando. Cara, a Vitória Red ela é simplesmente muito boa nesse mapa. Ela é incrível, ela é linda. Ai, olha ele! Ah, não! Não, mano, eu tenho certeza. Gente, olha isso. Eu tenho certeza que eu vou usar Pimenta e Squash e esse desgraçado não vai morrer. Ah, morreu. Ah, deixa. É, valeu. Valeu, jogo. Valeu por ter deixado ele morrido. Morrer. Senão eu já ia ficar louco. Senão eu já ia ficar louco. Imagina Calibra com bazuca. Exato, o cara baixou um mod de planta com arma, tá ligado? Coisa de louco, mano. Coisa de louco. Perderam nada, Emília. Perdemos nada. Aqui o IFG joga muito. Tô jogando mais do que eu imaginava. Tô verdadeiramente jogando como um gamer. E eu preciso de mais planta pra tirar aqui, senão ferrou. E uma nova abóbora. Uma nova abóbora. Amanhã eu vou assistir 5 noitadas com bichos do mal e eu ia assistir amanhã. Eu ia? Não, eu ia assistir depois de amanhã. Mas não vou mais, infelizmente, gente. Aparentemente, Pedro Stoso cancelou. Quem não sabe quem é Pedro Stoso é um dos mods mais lendários de toda essa história planetária. Eu tenho que fazer um vídeo com o Pedro Stoso, gente. Pedro Stoso é legal. Mano, pior que mais que games. Você falando que eu sou um profissional. O Mais que Games falou: estamos vendo um profissional implantar contra zumbis. Eu não sei se eu fico feliz ou triste em ser considerado um profissional nisso, sabe? Eu não sei o que que... Por que que eu usei? Por que que eu usei a Cheer Bomb? Ai, pode vir um garganta a qualquer hora. Dava pra segurar, cara. Pode vir um garganta. Ai, que medo. Já zerou ou jogou o PVZ2? Cara, jogar tá óbvio. Eu faço um monte de vídeo falando do PVZ2. E sim, eu já zerei. Não. Eu já quase zerei. Muito perto. Real, muito perto de zerar o PVZ2. Mas eu joguei muito. Joguei muito o jogo. Mil Gameplays! Hello, Mil Gameplays, que é clássico no outro canal de lives. Que, aliás, olha, eu vou ficar divulgando a todo segundo no outro canal de live. Desculpa, gente. É porque eu gosto muito de fazer live, mas não tem condição de fazer várias lives nesse canal. Então, vai... Eu faço no outro. Ou tem, né? É que eu não testei muito. Tô testando agora. Isso aqui é um puro teste. Não é, Gustavo? Gustavo! Eu não vi que tava aqui. Tava aqui. Não sei. E aí, Gustavo?
Aí o Rune é um jogo que mistura o PvZ com o The Bind of Isaac. Ah, eu quero ver, eu quero ver. Manda lá no Discord, se você consegue entrar no Discord, manda lá no Medium divulgação. E aí eu posso ver. E me marca, pode me marcar, não tenha medo. Eu não garanto que eu vou responder imediatamente. Eu nunca respondo imediatamente. Dificilmente eu vou responder assim, rápido. Mas eu vou ver. Eu com certeza vou ver se eu não sei. E depois vou responder. Joga no... Isaac, no celular? No celular não, né? Ah, tá. Você tem no celular. Cara, vocês estão falando que é bem legal o... esse mod aí, iRule? Quero testar, né? Quero testar. Não vai ser nessa live. Porque não dá. Quem sabe... ali no outro canal. Não, tá, vou parar. Vou parar. Parei. Parei de divulgar. Outro canal. A Kit mesmo falou. IFG anunciando o canal de lives a cada 15 segundos. É real isso. Desculpa, gente. Desculpa. Toma, bebê. Mano, GG. IFG joga muito. Yes. Mano, yes. Cara, Green, eu tenho que estar animado, cara. Se eu não tiver animado, a live morre. Se eu não ficar animado, ninguém vai ficar animado. Preciso animar as pessoas. Bora lá. Ah, GG demais. Salve, senhor Cogumelo. Tudo bom? E FG vende muito outro canal. Aliás, não dá pra mandar superchat ou qualquer coisa, qualquer valor monetário nesse canal, no outro. Mas se o outro canal alcançar os meus... Tá, peraí. Gente, eu vou mostrar um bagulho. Eu vou levantar aqui pra mostrar um bagulho, ok? Vou tampar aqui. Então, tem uma surpresa. Voltei. Voltei. Só quero falar um bagulho. É... o Dami, Demizão... Mano... assim, dane-se. Só não, pra não ficar com muito zoom. Então, é, o Lírio não veio. O Lírio tá vendo filme de FNAF. Não sei se vocês conhecem o Lírio, vocês não conhecem o Lírio. A maioria. Mas o Lírio é um dos... é o meu primeiro inscrito. E aí ele não tá nessa live, ele sempre tá em todas. Gente, olhem isso aqui. Isso mesmo. Eu tenho um quadro da Duplervilha fumando. Não é incrível, gente? Não é incrível? Gente, me fala. Isso aqui não é incrível. Eu não conheço. Eu enquadrei isso aqui. Isso não é lindo, cara. Ali atrás, ó. Também tem um do meu, da foto do meu outro canal, ó. É o Felipe Fogueira. Muito bom, né? Muito legal. Ó. Eu precisava desse quadro. Quando eu vi esse desenho, eu precisava dele. Foi exatamente isso. Mano, e no Discord, todo mundo usa esse emoji. Ele é flodado. O Discord é flodado desse emoji. É impressionante. É muito impressionante. Eu vou colocar lá de volta, gente. Aprecie mais um pouco. Vou um pouco lá. Tavares, hello! Eu nunca aviso live. Eu dificilmente aviso live. Opa! Tamo de volta. Agora vamos pro jogo, né? Vamos pro jogo que... é, metade aqui quer ver um jogo. Não quer que fique o FG falando... Não. A gente tem que ver essa desgraça aqui. Mano, olha quanto inimigo. Eu perdi, gente. Eu perdi. Eu já tô logo... eu já tô logo desistindo. Já tô vendo que eu perdi. Já tô vendo. Bebam água, gente. E FG... te desafio a colocar a Vitória Red em um desses lotes, mano. Desafio. Pelo amor de Deus. Você chama isso... desafio, pelo amor de Deus. Sou... mano, eu... Falcon, você tá no servidor? Não é, Dali. Eu bati os 40 e... nossa, eu bati os 40 viewers. É que no outro canal a gente fica toda hora assim. Ai, quando bater os 20 viewers, eu revelo meu nome. É sempre assim. Tá, eu acho que, mano... gente, e se eu falar que eu acho que não vai rolar aí com a Vitória Regia? Ai, perdão, gente. Perdão, gente. Tchau, Lilipad. Tchau, querida. Tchau. Vai ter que ser outra coisa. Vai ter rapa todo lá. Meu amigo. Nossa. Ai, velho. Ai, já tô vendo. Ai, mano. Mano, não
Eu tenho dinheiro. Eu não tenho dinheiro. Ah, vamos lá, né? Sem medo. Vamos focado. Vai dar tudo certo. Ah, eu acho que entendi meu erro. Esqueci o Imangumelo. Eu não preciso dele. Eu não vou precisar dele. Eu preciso desse instantâneo aqui. E vou precisar disso aqui. Pronto. Esquece o Imangumelo. Leva a melancia gelada. É que, Vector, a melancia gelada é muito caro. Não vale a pena. Talvez eu tente na próxima quando eu perder essa, mas é muito caro. É, eu tô lascado, gente. Eu tô lascado. Aí, ó, Damezão acabou de falar. Damezão sabe meu nome, o Damezão sabe meu nome, e ele só vai revelar meu nome quando bater 300 mil inscritos. Mais conhecido como 500 inscritos no outro canal. Desculpa, gente. Imagina uma situação bem assim, você deletar uma planta boa e uma planta ruim. Qual você deletaria? E aí, gente, qual planta boa e qual planta... Melhor. Pera. É difícil fazer essa pergunta, vai ficar tão flodado o chat. Não respondam, nem precisam responder. Vamos continuar nossa linha. Ah, Hollow Knight, por que tu revelou meu nome, cara? Na moral, deixava um segredo pro pessoal pesquisar. Não, Hollow Knight. O Gustavo também falou? Não, sacanagem. Aliás, Dali tá na live, cara. Dali, que saudade, mano. O Dali... Esse aí que tá, o da Levion, ele fez um monte de desenho pra mim. Um monte de desenho que aparece no vídeo, tá, é ele que fez, e ele fez de graça, cara. É muito legal. Tome. Ah, eu acho que eu não vou segurar essa fileira aqui, não. Ai, meu Deus. O Lino não tá na live, gente. Ele tá vendo Five Nights at Freddy's. E aí, o que significa FG? IFG é literalmente... O Hollow Knight já revelou, eu não vou explicar o que é FG. Se quiser, pergunta pro Hollow Knight de novo. Ué, por que as plantas estão mais caras? Então, não tô explicado no título, mas eu vou explicar mais uma vez pra quem entrou agora. Eu tô jogando um mod que deixa o jogo mais difícil, tá? E deixa as plantas mais caras, mais balanceadas, e deixa os zumbis mais balanceados. Alguns zumbis estão mais fortes, por exemplo. Então, eu tô lascado, é isso. Eu tô numa fase extremamente complicada, eu nem sei se isso vai ser passável, sendo bem sincero. Ai, é que eu vou perder os cortadores, eu não tenho nem dúvida. Não dá pra ter dúvida. Eu preciso de muito sol. Mas muito sol, pô. Muito sol. Eu não posso perder tempo aqui. Não. Quem que tá pedindo vida de herói? Salve, Albuquerque! Não peçam vida de herói, mano. Quem sabe desse meu passado obscuro sabe. Não floda, senhor Gumelo. Não floda. Seu Wi-Fi tá ruim, Hollow Knight? Não, cara. PVZ1 é melhor que PVZ2. Joanho, é óbvio. PVZ1 é, tipo, 3 mil vezes melhor que PVZ2. Não, mano. Tem debate. Mas PVZ2 é bom, tá? PVZ2 não é ruim, não. Ele é só pay to win pra caramba o que estraga o jogo. E tem, tipo, muita fase desnecessária. Bota a fase necessária nesse jogo. Você vai embora, Sérgio? Cara, falou. Até a próxima live. E muito bem-vindo. A próxima live é do outro canal, tá? Não é nesse canal. Não que não vá ocorrer outras lives nesse canal. Podem ocorrer, né? Não, a próxima não vai ser aqui. Que é melhor, God of War 1 ou PVZ1? PVZ1, eu não joguei o God of War 1. Olha eu no meio com a lata da cabeça. Ah, é? Tu é o zumbi manito. Você é um zumbi de balde. Faz sentido. A gente tem o Milho aqui também, o Milho Games, se quiser aparecer. Só joga com planta ruim? Como assim, aleatório FC? Vai falar que a Lilipad é ruim. Ah. Lilipad no telhado é ruim. Ah, meu Deus. O cacto é ruim. O cacto não deve ser apreciado. Exato, The Falcon. PVZ1 é nota 10 milhões e PVZ2 é nota 8.5. Gostei dessa tua nota. Achei bem justo. Ô, oh, bem-vindo quem tá aparecendo na live, tá? Bem-vindo a todas as outras pessoas. Meu Deus, eu tô com uma live de 50 pessoas. Eu não tô acreditando nisso. Quase 50 pessoas, não é 50. Eu não tô acreditando nisso, gente. Muito obrigado a todo mundo que tá aparecendo aí, mano. Pros guerreiros aqui, tipo Gustavo, Dali, mano, os caras sabem como que isso é uma conquista. Um mais um. E pera, calma, tenho que olhar, não dá pra ler agora. Veio o Iha. Mano, 250 conto.
Não. Eu tô sem dinheiro. Não. Segura. Toma, otário, babaca, idiota, imbecil, otário. Desculpa, gente, xinguei muito ele, mas é que o All Star não merece nenhum reconhecimento. Se o Space tá aí, o Space sabe, o All Star não merece reconhecimento algum, ok? O All Star não merece. Vamos de explosão. Eu tô com medo. Esses carinha da frente aqui, eles às vezes rusham. Eles têm essa mecânica aí de rushar e ir atravessando e atropelando todo mundo. E eu tô com muito medo deles fazerem isso. Se eles fizerem isso, eu tô ferrado. Eles estão fazendo. Não. Galera, vocês veem o meu desespero. Eu sei como isso é difícil. Até, desculpa não tá lendo o chat, é que aqui tá na... Aqui tá na porradaria, tá ligado? Finalmente tenho dinheiro pra colocar isso aqui e viver em segurança, feliz, alegre. Ai, lá vem o Estraga Prazeres, o All Star. Ô, louco, o Giga All Star tá no chat, eu acho, o Repeater. Mano, tem um monte de planta no PVZ aqui no chat, velho, por isso eu não esperava. Tem o Zumbi de Balde, tem a espalhadinha dupla, mano, que legal. Tem o milho. Não floda, Sérgio, não floda. A live morreu? Espero que seja só pra você, Albuquerque. Porque se a live morrer, eu vou ficar bem triste. Não vou morrer. Não, não leva o meu cara. Não leva o meu casa. Ah, vai, dane-se. Ferrou. Vai explodir, não explodiu. Vamos lá, segura. Let's go. Ai, nossa. É tenso, gente, é tenso. All Star é um dos meus zumbis favoritos, Ryan's Shadow Gold. Cara, também é um dos meus, mas é que ele enche o saco, então não é mais. Enquanto ele estiver contra mim, ele não é meu zumbi favorito, já vou logo dizer. Gente, eu acho que eu tô segurando bem. Eu tô sentindo que eu tô indo bem, mas dá pra ser melhor, absolutamente. Absolutamente dá pra ser melhor, e é o que eu vou fazer agora. Eu só preciso de mais sol. Bem mais sol. Porque eu tirei essas duas girassóis aqui, isso tá sendo um problema. Putz, grila. O All Star aqui. Deu tempo. Não. Ai, que droga. Eu odeio zumbi da escada. Mano, zumbi da escada costumava não me dar problema nenhum. Que me dá problema agora? Eu vou ter que dar primeiro. Senão eu perco aquela fileira. E a pior das hipóteses é eu perder uma fileira. É literalmente a pior das hipóteses. Matei ele. Eu preciso de mais uma girassol imediatamente. Ok, vai uma girassol aqui. A ervilha metralhadora fumante é uma pérola. É uma pérola e tá lá nas minhas... tá lá atrás, não sei se vocês veem. Tá lá atrás. Precisava de um imagumelo. Eu acho que precisava. Mas dá pra ganhar sem. Com o imagumelo. Você tem que usar o café. E usando o café pro nossa, pro imagumelo é meio paia, sabe? Não funciona muito. Cadê? Me dá. Meu Deus. Sol! Ok. Tô segurando. Eu preciso de uma abóbora. Ok. Vamos, gente. Vamos, chat. Bora. Ou joga sem potes, por favor. Pepe, nesse mod não dá. Quem, mais uma vez, vou repetir, quem não sabe, eu tô jogando um mod que deixa o jogo mais difícil. E aqui não dá pra fazer desafio. Já tá difícil o suficiente, tá ligado? Oh, não. Ok, não, tá de boa. Eu tô sentindo que eu tô segurando bem aqui. E eu só preciso de... É isso, tamo indo. Ai, meu Deus. Olha ele. All Star não. O Gargantor. Tô parado. Tá, gente, eu vou matar o Gargantor com muita... Muita beleza, vocês vão ver isso. Ele esmagou minha planta, vagabundo. Mas morreu. Ok.
É o Gargantor. Comi seu girassol. Eu vi isso, tá? Eu vi isso, Zumbi de Balde. Eu vi isso, Zumbi Mania. Felipe Player Ninja, já era nada. Eu tô mó bem aqui. Ah, não. Outro? Não, impossível. Outro deles? Ah, não. Ah, mas ele tá tomando muito dano. Ele tá tomando muito dano. Eu acho que dá pra matar ele sem usar nenhum poder. Eu acho que não dá. Não! Não, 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 não. Vocês viram? Vocês viram a criancinha ali, né? Me lascando. Vocês viram me lascando legal. Ah, não pode sair não, mano. Não pode sair não. Aqui é pimenta. Esqueça. Ok, ok. Gente, chegou a terceira flag, eu ganhei. Chegou a terceira flag, eu ganhei. Porque aí eu posso só parar, sabe? Eu posso só parar e é isso. Ah, eu não passo nem no normal. É que aqui é. IFG joga demais, né, gente? IFG joga absurdos. IFG joga outros níveis. IFG joga gameplays. Nossa, hein? Ninguém segura ele. Ninguém segura ele. Por que que eu usei a termômetro? Ninguém segura ele. IFG tanca muito. Se o zumbinho fosse jogado pra fora pelo guarda-chuva, seria muito roubado. Seria muito legal. Eu acho que não seria roubado, não. Eu acho que deveria ser assim, sendo bem sincero. Deveria ser assim. O Gargantor joga o zumbinho, bate no guarda-chuva e vai embora. Show. IFG, duvido você perder. É, vai ficar duvidando, porque é impossível perder. Eu nunca perdi. Eu nunca. Alguém explica por que a pelúcia da cebola tem asas? Mano, eu nem sei qual é a pelúcia da cebola. Salve, Epic Gamer, beleza? Epic Gamer também nas outras lives. Eu fiz uma speedrun de PVZ e demorei uma hora pra zerar. Ou uma hora tá bom, tá? Uma hora tá bom. PVZ é um jogo muito difícil de fazer speedrun porque não tem muito como você acelerar aí. São poucas coisas que você pode fazer pra acelerar aí. Então, tá, gente, eu vou tentar o que eu posso aqui. Tentar meu melhor. Que isso? GG, IFG joga demais. Nossa, ninguém segura este mano. Yes, let's go. Let's go. Eu demoro uma semana pra zerar o primeiro PVZ. É bem nessa vibe mesmo. É de demorar uma semana, demorar um tempão. Let's go. Thank you, God. Ganhamos, ganhamos. Yes. Ideias de vídeo, passei o survival só com catapultas. Mas aí é muito fácil, Pep Games. Você tem a melancia puta, é muito fácil. Mas talvez eu faça, quem sabe. Quem sabe eu faço. Aliás, vocês querem dar ideia de vídeo? Dá pra dar ideia de vídeo lá no meu servidor do Discord. E aqui no chat que eu vou ler e vou pensar, ok? Vini Dema acabou de perguntar qual é a melhor planta waifu pra mim. Como que tu não sabe? Mano, eu nem vou mostrar a cena, pelo amor de Deus, gente, é só ver o vídeo. É só ver o vídeo e vocês já sabem qual é a minha melhor planta waifu, minha favorita. Vocês já vão saber. E vocês gostam... Hã? Quê? Quê? Cadê o robô? Gente, é a última fase. Gente, cadê o robô? Ô, oh, mano, o Dali perguntou algo e eu ignorei? Não foi de propósito, tá? É que é muita mensagem. Gente, cadê o robô? Era pra ser o último... Mano, vai entender. Jogo de louco. Jogo de doido. Jogo de doido. Ô, oh, gente. É, não, não bugou. É do mod, eu tenho certeza. Mas por essa eu não esperava, né? Eu tava esperando o robô, tá ligado? Por essa eu definitivamente não esperava. Mano, não bloqueei ninguém, galera. Será que tem outro mundo? Eu sei que tem coisa nova. Eu sei que tem coisa que adiciona. Mas não sei se é outro mundo. Eu tô descobrindo aqui com vocês. Tô descobrindo aqui agora com vocês. A gente tá descobrindo junto. É, cadê o Dr. Zumbodinik? Não, não é esse. Pedro, eu não te tirei de mod. Olha o canal que tu tá vendo, irmão. Presta atenção no canal que tu tá. Só um pouquinho você já vai perceber que eu não te tirei de mod. Telhado de noite? Não! Não! Mano, gente, eu acho que tem telhado de noite. Meu amigo! Meu amigo, o Dali falou... Mano, se... Mano, mano, não, mano, mano. Não. Será? Não. Baquete, eu também tô nessa. Não. Gente, se tiver, eu vou ficar muito feliz.
Se eu tiver, eu real vou ficar muito feliz. Muito empolgado, muito empolgado. Mano, eu coloquei a melancia no lugar da Umbrella. Eu sou muito jegue, velho. Seria um sonho realizado, exatamente, Kiki, exatamente. Cadê o Dr. Cabeça de Ovo? E aí, CYK? Esse aí é do Disque. Esse aí é Classic. Não, não deve ser. Felipe Pereira Ninja, deixa de sonhar um pouco, vai. Deixa de sonhar um pouquinho com a possibilidade de ser, por favor. Opa, aqui tá um ticoliro, ticoliro. Galera, ganhar mod, tem gente pedindo mod, ganhar mod assim, ó. Quem tá aqui sabe que é um sacrifício pra ganhar um mod. O Lírio, que é o inscrito mais clássico do canal, que tá mais tempo, ele não ganhou mod nenhum e ele tá, tipo, ele já tá uns 6 meses me acompanhando sempre, todo vídeo, toda live. Aliás, o Lírio é muito incrível, eu gosto muito. Dinheiro, isso que eu gosto, money. Money. Galera, tá muito fácil isso aqui. Tá muito fácil, tá muito fácil. Isso tá no fácil, por acaso? Eu tenho que limitar a dica, desculpa, gente. Mano, não tá fácil, não. Tá fácil, não, que tá meio desbalanceado aqui as fileiras. Mete o melancia. O senhor melancia aqui. Dá pra pôr aqui também. Vou colocar isso aqui. É isso. Não! Não coma! Aí, tá. Mano, vai vir o Zihá. Vai vir o Zihá e vai dar ruim. Pietro tá aqui? Pietro tá aqui? Oi, Pietro! Beleza, cara? Beleza. Pietro, aliás, teu desenho tá aparecendo aqui na tela. Se vocês forem ver, às vezes aparece o desenho na tela. Eu tenho que colocar o desenho do Dali. Eu não coloquei, eu coloquei só os... Eu fiz na pressa esse slideshow na esquerda. Ok, diria que está dando tudo certo. Eu vou substituindo essas plantas. Porque, vou ser bem sincero, não vale a pena ficar colocando, tipo, repolho puta enquanto eu tenho melancia, tá ligado? Melancia é muito, muito. Mano, ele não consegue! O Ihá não conseguiu, vocês viram isso? Ele não conseguiu! Ah, o Burkerk, você não vai poder ver mais, cara. Mas boa noite pra você. Até a próxima live, Burkerk. Bora demais, melancia puta. Nossa, tem muita. Mano, é isso. É isso, é isso que eu quero. Gente, pera aí. Galera, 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 galera. Galera da live. Eu sou mais noob do PVZ do que eu pensava. Ou o zumbi da escada colocou a escada no na cebola e isso não acontecia. Isso acontecia? Eu não lembro disso. Real, eu não lembro disso, gente. Me fala, isso acontecia? Café! Mano, café vocês já sabem, né? Lá vem o senhor estouro. Lá vem o estouro. Se preparem. Se preparem que já já vem. Já vem pra nossa mão o cogumelo da morte mortífera. Tô esperando ele. Vamos apreciar um pouquinho a música? Vamos apreciar um pouco a música? Vamos lá. Deve acontecer porque ela é uma barreira. Mano, mas eu não sabia disso, cara. É um detalhe que eu não sabia. E aí eu não sei se é do mod ou se é do jogo original, sabe? Porque eu nunca vi isso acontecer. Desde vídeo, joguei PVZ 2 com todas as plantas level máximo pra ver quão quebrado é o jogo. Ah, é muito fácil. É tipo... É uma ideia interessante. Se eu for querer xingar o PVZ 2, que é algo que eu obviamente quero. E FG, você viu as novas plantas do PVZ 2? Não, muito paia. Quer dizer, talvez seja legal. Eu vi o Toquinha. Eu tô vendo que tá vindo o cogumelo do mar. Mas é que eu não hypo nessas plantas do PVZ 2. Depois do medo do cogumelo, cara, eu não consigo hypar. Mil perdões. Mas não dá pra hypar depois de ver aquela aberração que foi o medo do cogumelo. Tá ligado? Zerei o modo história usando o medo do cogumelo. É que dá pra zerar aquele jogo com qualquer planta upada. Desde que você upe a planta, mano, o jogo é muito fácil. Mas aí o problema é upar a planta, né? Aí é o problema upar a planta. Medo do Gumelo foi triste, cara. Medo do Gumelo não foi uma decepção porque eu não tava esperando nada. Não pra mim, mas não é algo... Gente, peraí. Ou, o café... Eu tenho café pra... Mano, não. Galera,
Galera, o café deixa a planta mais forte. Por quê? Tem um adubo. Eu coloquei o café do bicho errado. Eu não creio nisso. Mano, ele não morre. Morre, mano. Morreu. Não comeu. Ok. Bora. Tá dando certo. Gente, vocês viram isso, mano? O café é um adubo. Que legal. É tipo a plant food, exatamente. É um adubo, tipo, que deixa a planta mais forte por um tempo. Isso aqui é do mod, gente. O Gargantor tá usando zumbi de martelo. Sim, eu adoro quando isso acontece. Eu adoro quando ele vem com o zumbi de martelo. É um easter egg muito da hora. Deixa eu abaixar. Ah, eu já baixei. Já era nada. Felipe Gamer, Player Ninja. Não, Iha, não. Tá tudo bem. Essas fases aqui costumam ser muito fáceis. Essa que você já ganha a planta pré-pronta, dificilmente tem dificuldade. Meu Deus, parece um modo infinito. É que Kiki, aqui os bagulhos demoram muito. As fases demoram muito. E essa tá demorando. Vai, coloca, vai. Otário, zumbi da escada, otário. Você ficou forte aqui nesse mod e agora acha que pode tudo. Só porque agora você tá buscadinho. Gigantes zumbis. Eu não sei o que é Boss Blaze Bandanza, o Ser Cogumelo. É um game? Eu não lembro o que é isso. 55 viewers da Auto Games, evento nome! Gente, todo mundo quer saber o nome do Naldo Games, com certeza! 55 viewers da Auto Games, revela o nome! Caraca, 50 viewers, obrigado, gente! Obrigado de coração. Muito feliz que essa live tá dando certo. Quem? Eu não sei. E aí? Beleza? Chefia, vou ter que sair. A minha net tá zoando. Não. Gente, é net. Não. Tá, falou. Falou, cara. Uma boa noite pra você. Passei. Oh my God. Passei. Senhor Cogumelo, Plants vs Zombies The Cursed, manda no Discord lá o mod, mas não pra baixar. Manda um vídeo sobre o mod, ou me sugere lá, que lá eu vou ver e eu vou lembrar, pode ter certeza. Aqui eu não vou lembrar, vou esquecer fácil. 70 pessoas, o Dali revela o nome dele. E o Dali é lendário. Tá, gente. Eu acho que eu ganhei. Mesmo que esses Gargantors passem, eu definitivamente ganhei, porque eu tenho... Eu já tô com... todos os cortadores de grama. Então aí, gente. Não tem outra pra esses zumbis. Ganhei! Yes! Obrigado pra toda a energia positiva. E, gente, é agora. Será que tem ou não o telhado na noite? Por favor, tenha. Tem! Uou! Let's go! Tem! Yes! Tem o zumbi do lixo. Esse é o PVZ Expanded. O Pep Games. Esse mod é o PVZ Expanded. E adicionou mais coisa. E adicionou o telhado da noite. Bora lá. Pra quem tava duvidando, tá aí, mano. Tá aí. Em homenagem ao Halloween. É isso. Se não tivesse, eu iria falar pra FG desligar a live. Eu não tenho nada a ver com o que eles fazem aqui. Eu descobri agora. Gente, muito poggers, né? E tem um zumbi com a lixeira. Eu não sei o que ele faz, mas ele tá aqui. Gente, o zumbi da lixeira simplesmente não tá no almanac. Cadê ele? Ele simplesmente não tá no almanac. Ué. Será que tem planta nova? Tô curioso pra ver o que adiciona, vai? Tô curioso. Eu compro alguém. Eu absolutamente vou comprar ele. Eu não vou pensar em duas vezes, bora. Bora lá. Eu vou de girassol. Porque é muito ruim o cogumelinho nesse mod. Você não tem noção. O cogumelinho nesse mod é muito ruim. É muito ruim. Falou, Green, cara. Boa noite. Nossa, ficou mó tempão, mano. Cara, vamos lá. Abóbora, não. Eu preciso de planta barata. Quem quer me ver usar o Hipnoshroom aí? Levanta a mão. Porque eu vou. É isso.
Vamos ver se dá certo. Espero que não tenha cova aqui, né? Espero que não tenha. Eu não lembro de ter planta nova. Você conhece esse mod? Usa. Estou usando. Estou usando. Aliás, vídeo de Hipnoshroom no canal, né? Não sei se vocês viram. Tem lá o vídeo de Hipnoshroom. Tá, que mais? Vamos de... uma noz? Uma abóbora? Uma noz. A abóbora é muito caro. E eu... vocês querem ver o bichinho de gelo, né? Vamos testar ele. Vamos testar ele. Eu sei lá. Não sei se vai dar certo. Vamos descobrir se vai dar certo. Oh, pera. Pera aí, galera. Pera aí, galera. Defalco, eu não tô te ignorando. É que é muita gente pra ler, cara. É muita gente pra ler. Pera aí, galera. Ah, tá faltando um bagulho. Tá faltando um negócio. Abóbora ou o alho? Escolham aí. Eu vou usar abóbora ou alho. Os dois vão ser bons. Escolham aí. Não, Gabriel, por favor, não dê spoiler. Eu tô muito curioso pra ver o que vai acontecer. Café não, gente. Tá de noite. Pra que café? Vocês estão falando de café? Tá de noite, irmão. Abóbora? Alho, abóbora, abóbora. Escolhendo abóbora. Na verdade, eu vou estrear uma mecânica muito legal que eu só consigo usar nesse canal. Segura essa. Eu uso qual? Abóbora. Ou alho? Nossa, caraca, eu posso fazer isso. Tô me sentindo streamer, gente. Tô me sentindo streamer. Segura, segura. Escolham, escolham. Escolham aí. Escolham aí por mim. Enquanto vocês escolhem, eu vou no banheiro. Vamos escolhendo aí. Eu vou no banheiro rapidão. Opa, gente, voltei. Desculpa por ter saído, estou de volta. Meu Deus! 19% da abóbora? Ok. Eu vou de abóbora, então. Obrigado. Vamos de abóbora. A abóbora venceu. Então vamos lá. Mas o Eric, o que vocês estão falando? O Demi é comunista, gente? Tenta buscar o último mapa sem upar nenhuma planta no PVZ. Ah, isso no 2, né? Não, isso é muito difícil, cara. Isso é muito difícil. Real, muito difícil. Ah, é, né? Tá, vamos lá. Hipnoshroom. Tem alguém muito importante aqui faltando. Abóbora, né? Vocês escolheram a abóbora. Ah, gente, mil perdões, mas... eu vou ter que tirar o cogumelo de gelo, obviamente. Vamos lá, gente. Ai, peguei a planta errada. Eu tô em loop. Eu tô em loop escolhendo as plantas. Vamos lá. Nossa, fiz uma música. Isso aqui, abóbora. Vocês querem abóbora? De abóbora. Ei, quem mais que eu peguei? Eu peguei aqui. Eu acho que eu peguei o medo gumelo. Chuto que seja isso. Não. Ai, não era o medo gumelo. Ah, agora já foi, gente. Desculpa, não vou pegar ali de pad. O PVC2 não é ruim. Ele é mais ou menos. O PVC2 é mais ou menos. Pera. Pra que eu peguei o medo gumelo se tem... ai, meu... mano... oh, isso é sacanagem, gente. Verdade, Bacon! O café da buff, né? Pô, na próxima eu vou pegar café. Porque não dá pra ficar repetindo. Mas na próxima eu pego o café. Que me avisaram aqui, me lembraram que o café deixa a planta mais... mais rapidinha, mais louca.
pra que tu pegou a vitória régia? Rines, Cheryl, se eu te contasse, você não entenderia. Olha que tristeza. Não vai acertar. Acertou, acertou. Galera, isso aqui vai ser muito difícil, mano. Isso vai ser muito difícil. Zumbi mania, vou te explicar. Gente, todo mundo que tá olhando pro girassol de noite e tá querendo me enforcar, nesse mod, eu fui testando o girassol e o cogumelinho, e o cogumelinho de sol é muito nerfado. Então o girassol vale extremamente mais a pena. É sério. É, você pode achar estranho, mas o girassol aqui é muito melhor. É muito melhor. Faz o F de tava ferrado. Não tô ferrado não, tô de boa. Tchau, João Bacon. Mas você disse que você vai voltar, né? Então tchau por enquanto, João Bacon. O que o cogumelinho de sol faz? Ele dá sol. É literalmente isso. Ele dá sol e depois de um tempo ele cresce e dá mais sol. Então ele, tipo, melhora a produção de sol que ele própria. Porém, isso pode parecer maravilhoso, mas nesse mod não é, porque ele não cresce nesse mod. Nesse mod ele só fica normalzinho. Exato. Ele fica fraquinho, dando pouco sol. Mas ele custa barato, né? Não vale a pena. A longo prazo, ele faz eu perder imediatamente, sabe? Ele é muito ruim aqui. Ah, oh, não. Vou perder a fileira. Não. Mano, ele não morre! Toma, vai. Vai, toma um sopro cogumelo. É, por essa tu não esperava, né, meu mano? Gente, olha esse medugumelo, mano. Olha esse medugumelo. Olha onde ele tá acertando, mano. Não dá pra usar medugumelo aqui, não. Pera aí, galera. Tô aprendendo ainda, tá? Tô pegando qual esquema. Isso aqui é a curva de aprendizado, ok? O gasogumelo é o segredo. Ou o café. Eu vou querer pôr o café também. Nunca vi um medugumelo tão útil. Isso aqui, ele tá terrível. Gente, lá vem o zumbi de lixo. O zumbi lixeira. O novo zumbi. Será que ele é da hora? Será que ele é forte? Descobriremos. Vou descobrir com vocês agora ao vivo. Vamos lá. Eu adoro esse sentimento da gente descobrindo o bagulho junto. Adorei isso. Isso raramente acontece. Porque antes eu já sabia tudo que acontecia. Ah, eu coloquei abóbora ali porque eu preciso de uma planta de defesa. Senão não vai rolar, gente. Senão não rola. Ai, meu Deus, ele vai... Eu vou chorar. Não, ai. Oh, não, o cara tá vindo aqui. Perdi o girassol. Sai daqui, meu cogumelo. Tu nem presta pra nada, cara. Gente, hipnotizei ele, mas eu não sei se foi uma boa jogada não, tá? Provavelmente foi uma jogada bem ruim, na verdade, mas vamos ver. Era um jeito de matar ele, e não tinha outro. Será que o cogumelo solar não cresce se você... Oh, pior, né? Como eu disse pra vocês, o cogumelo solar não cresce. Mas será que se eu colocar o café nele, ele não cresce? Mas se... Mano, pior que é uma boa dúvida. Só que não vai valer a pena, porque vai ser o mesmo preço que a girassol. Nesse caso, é melhor usar a girassol mesmo. Se for assim. Oh, não. Vamos indo. Medugumelo ouvindo isso. Medugumelo tá muito ruim, cara. Mano, alguém me explica a vitória régia? Calma aí, gente. Preciso explicar alguma coisa? Ela é linda. Alguma coisa? E FG, se eu colocar café numa planta apelativa, a planta será imbatível? Hã? O que será uma planta apelativa? Seria tipo uma planta forte? Tipo o Gloom Shroom? Deve ser isso, né? Ou deve ser um combo bom? Deve ser um combo da hora. Galera, eu tô cansado dessa vida complicada. Eu acho que eu consigo o sol dessa vez. Eu acho que eu tô no caminho, gente. Galera, segurem essa, ok? Eu não tava no caminho, eu tava enganado. Não. Aê, pronto. Primeiro cogumelo apeloso que a gente coloca no campo. É isso que eu tava buscando, bora.
Que mod é esse? Pedro Narraro Navarro, primeiramente, bem-vindo. Ah, eu passei, acabou. Primeiramente, bem-vindo. Segundamente, é esse mod Open Music Expanded, que deixa o jogo com mais conteúdo e ele deixa ele maior. Ele é muito legal, esse mod. Caraca, a live tá com 58 likes. Valeu, gente. Mano, isso é muita coisa. Meu Deus, isso é muita coisa. Faz PVZ de medo? Eu vou fazer, Demizão. Só que o PVZ de medo, gente, eu tô querendo colocar bem pro finalzinho da live, porque ele é de medo mesmo, tá? E aí eu tenho medo das pessoas, de vocês irem embora por causa do PVZ de medo, por ser muito de medo, porque, real, ele pode assustar um pouquinho. Eu achei ele meio... Ai, me senti mal, sabe? Qual a pior planta do jogo pra vocês? Sem ser o cacto. Mano, eu tenho na tier list. Vai lá ver a tier list, eu nem lembro qual. É Beats para Ervilha. A Beats para Ervilha é a pior planta tirando cacto. E FG, você infelizmente vai ter que usar o cacto. Eu não vou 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 usar o cacto de jeito nenhum. Não vou usar o cacto, ok? Ok? Não vou usar o gato! Vai ser turbinada. Lonite, não xinga assim, cara. Eu sei que a internet é uma coisa difícil. Eu também odeio. Às vezes a live... Eu tenho medo da internet ficar ruim no meio da live, porque não pode. Não fique tão louco. Vamos de... Não, puta, tô ficando louco. Tá. Esse vai ser o combo. Eu vou pegar a abóbora igual vocês me disseram de novo. E galera, é... Hipnoshroom. E... Ah, Vitória Regia, né? Não pode faltar Vitória Regia. Deixa eu ver se estão falando alguma sugestão. Vocês querem muito ver o café, né? Tá faltando alguém essencial? Pior que tá faltando se é girassol, né? Eu preciso de um produtor de sol. Me desculpe, Vitória Regia. Ana, PVZ Eclipse é um mod do PVZ 2 que deixa ele bem mais difícil, mas bem mais... sem as plantas pagas. Ele muda todas as fases, basicamente. É legalzinho, mas eu recomendo você jogar o Reflourished, não Eclipse. É um mod isso aí. Tirou a Vitória Regia, já era. Perdi, gente. Gente, perdão por ter tirado a Vitória Regia. O Trevo é ruim demais. Banido. Não xinga Hollow Knight, relaxa, cara. É mod que deixa o PVZ 2 bom. Exato, Pedro, falou tudo. Os mods que deixam o Plants vs Zombies 2. Eu prefiro o Eclipse que o Reflourished. Até posso entender, mas o Eclipse é muito difícil. Por nada, sabe? A Turbinada é mil vezes melhor que o Cacto, gente. Pelo amor de Deus. A Turbinada é bem disparadinha. O Cacto é a pior planta do jogo. Vocês têm que entender que a pior planta do jogo, ela mal tem uso. Vocês têm que entender. É simples assim. Agora entendi por que é da Vitória Regia. Por que, Calm Mind? Por que é da Vitória Regia? Tô curioso. De qualquer jeito, não gosto de PVZ 2. É, sei lá. Eu acho legal. Eu pensava que todo mundo amava o PVZ 2. Tipo, que o PVZ 2 hoje é muito mais em alta que o 1, sabe? Eu jogo o 1 por... talvez por... Qual é a palavra? Por teimosia. Porque é o que eu gosto. Eu gosto de jogar o 1. Eu prefiro... É mil vezes mais legal. Mas... eu acho que as pessoas costumam falar mais os dois. Jogar mais o 2. Também porque ele tem atualização, né? Ele tem alguma coisa. Da Legião é literalmente uma máquina de emojis. Verdade, o Cacto é bom no 2, mas no 1 ele é uma merda. É, bom. É uma palavra muito forte pra ele no 2. Eu não acho ele bom no 2, não, gente. Não acho, eu já tentei muitas vezes com ele. Ah, cara, não dá não. Cacto simplesmente só serve pra uma coisa, matar os zumbis de balão. Mas a Turbinada já faz isso. E também tira a neblina. E também a Turbinada tem um bagulho extra aqui, tá? Se não conhece, a Turbinada tem uma mecânica muito boa aqui que você não descobriu. Mano, lá vem o zumbi do Polydance, desgraçado. Esse zumbi, ele tá com muita vida, eu não sei porquê, cara. O zumbi atleta tá com muita vida nesse mod. Tá, mas girassol, precisa de girassol. Cacto no 2 é aceitável até, exato. Cacto no 2 é aceitável. Mas é aceitável, é esquecível.
não é tão bom. Tá? Dá pra usar, mas não é bom. Canhão de milho é a melhor planta do PVZ 1. Epic Gamer, eu tenho um vídeo de tier list de PVZ. No fim da live você pode ver lá. E lá eu falo qual é a melhor planta do jogo. E eu tô usando ela, tá? Tô usando a melhor planta do jogo aqui. Não nesse mod. Nesse mod essa planta é meio mais ou menos, sendo bem sincero. A melhor planta do jogo tá aqui na linha, ó. Me dá sol. Toma! Yes! Hipnoshroom! Eu te usei pro bem. Eu falo no vídeo do Hipnoshroom que... O quê? Ele atravessou... Não. Não. Não meteu essa. Ele não meteu essa. Ele não. Não. Mano, não é possível. Isso não existe. Isso é inexistível. Ele passou direto pelo meu zumbi de balde. Que otário, mano. Que otário. Já tô preparando aqui pra colocar o cogumelo. Ah, meu Deus, outro zumbi de balde. Quem mandou tirar a Vitória Régia? Quem mandou tirar a Vitória Régia? Vitória Régia, pra você. Desculpa. Espero que o meu beijinho no ar seja um bom pedido de desculpas. Eu não quero você bravo comigo. E FG, olha o PVP, os dois emojis novos. Já vou ver, Dani, já vou ver. Só terminar a fase. Pam, pam. Pam, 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 pam. Putz, grilo, que ele vai comer a abóbora inteira. Eu não quero isso. Não vai nada. Café! Ó, como ele tá rápido. Nossa, o café é bom, gente. Café é bom. Falaram a verdade, café é bom. Quer dizer, nem tanto. Não, não é bom, não. Gente, vocês viram com um pouquinho o tempo que ele ficou bravo? Foi muito pouco. É, galera, o café não é tão bom assim, na verdade. Esquece essa ideia do café. Ele é aceitável. Primeiro. Por que me hipnotizas, FG? Não comece com isso. Não comece com isso. Gente, olha, eu vou usar a Blover. Olha a nova mecânica dela. Se liga. Ela empurra todos os zumbis pra trás. Mó legal, né? Legal. É a mecânica nova que eles adicionaram e muito bem adicionada. Ai, eu preciso de mais girassol, velho. Eu preciso de uma produção de sol maior. E FG, esse mod tem pra celular? Eu acho que não, Felipe. Eu acho que não, infelizmente, eu acho que não. Tenho quase certeza, na verdade. Bem difícil ele estar pro celular. Mano, gente, olha isso. Eu posso até colocar... Ah, não. Tá, dá pra colocar agora. É que eu tava no problema que se eu colocasse, o zumbi normal podia comer. Mas agora tá de boa. Consegui recuperar aqui as regras. Ah, eu tô quase conseguindo. Tô quase conseguindo o sol que eu preciso. Não, ele de novo não. Ele não. Vai, volta, vai. Retorne um pouco. Gente, é muito som de mordida, tá? Tem muita gente se mordendo. Obrigado, zumbi hipnotizado. Eu vou ter que hipnotizar mais um zumbi. Bora, gente. Acho que eu vou ter que vazar. O FG tem que tancar o FG não. Wi-Fi. Hollow Knight. Espero que você resolva o Wi-Fi, eu queria que você visse o PVZ de terror. Mas, cara, se tiver que vazar, já é boa noite pra você. Muito obrigado por ter ficado aqui. Mod nesse canal. É, eu vou ter que só pra não morrer, vai. Eu tive que colocar a abóbora ali. Mesmo contra a minha vontade, eu tive que colocar a abóbora. E eu vou perder essa fileira, não tem o que fazer. O balão veio muito. Esse era um caso que o jogo queria que usasse o cacto, mas eu não vou usar o cacto. Eu não vou usar o cacto em hipótese alguma. Então esquece, gente. Esquece isso. Vai, esquece. Voltem. Imagina o FG falar que mod é muito pesado. A gente vai ver um modo extremamente fofo. Oh, Vini Demo, eu devia ter feito isso, cara. Ô, Vini Demo. Pô, eu vou marcar essa ideia. Vou anotar a tua ideia. FG, o que tu acha do cogumelinho? Sério, responde, please. The Falcon, eu tenho um vídeo literalmente falando disso. Que é o meu vídeo de tier list. Mas o que eu acho? Cogumelinho é a melhor planta do jogo. É simplesmente isso. Necrisse, o zumbi de balão, passa por cima do carrinho. É muito traumatizante. O zumbi de balão passa por cima do carrinho no Necrisse. Gente, por isso que vocês não devem jogar o Necrisse. Olha que bagulho de psicopata. O bicho simplesmente ignora o cortador de grama.
Jogo de psicopata, mano. Eu acho que eu vou ficar sem sol. Pra usar a Blover aqui. Me dá sol. Girassóis! Deu tempo. Bora. Deu tempo. Gente, se vem um zumbi do balão aqui embaixo, eu vou ficar louco. Na moral, se vir um zumbi do balão na fileira de baixo, eu vou ficar louco. Eu vou ficar insano. Vou ficar assim. Piru. O mod não é difícil, é realista. Não, ele é difícil mesmo. O mod do Eclipse é difícil. Por que o Gasomelo tem esse nome? Sendo que ele nem solta gás, ele solta bolhas. Porque é verdade, né? Devia ser bolhas e gomelo. Não! Não! Eu acho que eu devia ter usado o carro. Mano, deu tempo! Gente, desculpa estar quieto no chat. Tudo bem, resolve aí, Gustavo. Resolve aí. Gente, deu! Rodou! Nossa! Desceu o IFG joga absurdos. Esse é o FG Joga Absurdos que a gente tava esperando. Então, galera, eu vou deixar o zumbi de balde comendo aí pra carregar a Blover, tá bom? Vocês veem o intelecto do FG Joga Absurdos? Eu vou deixar ele comendo aí à vontade pra eu pegar a Blover e passar a última fase. É isso. Ninguém usa cacto! Ninguém precisa de cacto neste país. Esta é a pura verdade. Ó, lá vem ele lá em cima. Só porque eu perdi o cortador de grama. GG? Quase GG. Tô quase lá. Agora eu tenho que tomar cuidado com essa fileira aqui de cima e é isso. Ai, eu acho que o zumbi de cone vai comer. Não, o zumbi de cone não come, o zumbi de cone. Aí. GG, gente, ganhei. Tô cantando vitória mesmo. Que o FG joga de muito. O FG joga muito. Vai pro mod de terror agora. Vocês querem muito mod de terror, né? Eu tô vendo. Eu não tava planejando ir tão cedo pro mod de terror. Mas se vocês quiserem tanto, eu vou pro mod de terror. Ok. Eu vou mandar aqui. Como eu posso fazer as enquetes? Vamos lá, gente. Iniciar uma enquete. Vou pro mod de terror ou não? Vamos lá, gente. Me digam aí o que vocês acham. É muito bom poder fazer enquete. Vocês decidem, vocês controlam. Nós queremos. Sou um novo inscrito. Hello, Romênio Oliveira. Mano, gente, não. Gente, o que é isso? Gente, olha. Gente, olha isso, gente. Ridículo. Tomás Jogos, aliás, vocês votaram pra eu ir pro mod de terror? Eu vou explicar o que é o mod de terror. Vamos lá. É, gente, tem um zumbi de balde segurando uma porta. É isso, esse jogo é louco. É isso mesmo. Deixa eu só, antes de eu explicar qualquer coisa, eu só quero ver se mudou alguma coisa aqui. Cuidar do meu Zen Garden, aliás, né, bonitinho. Eu disse que ia te avisar sobre essas coisas de zumbis muito apelões, mas eu não queria dar spoilers. Não dê spoiler, Vinidemo, eu quero conhecer o resto depois. Ah, eu acho que vai aparecer um jogo All-Star. Nossa, eu tenho certeza que vai aparecer um jogo All-Star. Nossa, cara. Indo ali! Ah, não, indo ali tá no chat, meu Deus. Cara, que tá um lixo, tanto que eu nem precisei dele. O mod do medo foi o que me deixou o medo com medo do jeito que é. Vocês vão ver o mod que deixou o medo com medo do jeito atual. Mas, gente, ele é muito bonito. O mod do medo, ele é muito bem feito. Vocês vão ver. Eu achei ele extremamente bem feito. Eu curti muito. Ah, gente! Pô, o mod do medo, eu não vou poder ficar nessa tela bonitinha aqui, mano. Putz, agora que eu pensei, né? Galera, essa tela muito linda que vocês estão vendo, esse canto esquerdo que eu fiz maravilhoso, vocês não vão poder ver. Infelizmente, não vou poder ver porque
O mod do medo, ele é tela maior. Ele é bem maior a tela. Ok. Deixa eu ver se tem algo novo no shop. Não tem. Tem um puzzle novo? Não tem puzzle novo. E não tem ninguém novo. O esquema é zerar o jogo e é isso. Tô quitando aqui do game porque a gente vai pro mod de terror. E galera, o bagulho vai ser tenso. Eu vou mandar pra uma outra tela, gente. Eu vou mandar pra uma outra tela agora que vai ser que é a tela sem essas configurações. Pode estar tudo errado aqui, tá? Não tá tudo errado, não. Tá tudo errado, não. Graças a Deus, não. Só tá uma coisa errada. Que é. Cadê? Deixa eu tentar mexer nisso aqui. Diminuir a tela. Ok. E esse bagulho preto, eu já vou tirar, gente. Já vou tirar esse bagulho preto aqui. E é isso, a gente vai pro mod de terror. Que dá medo mesmo. Dá medo mesmo. É isso. E pro mod de terror, eu já vou me preparando. Gente, olhe isto. Tá vendo minha. Vocês estão vendo minha câmera? Estão vendo minha câmera? Bora lá, né? Bora lá, gente. Bora lá. Eu já estou pronto. Espero que vocês estejam prontos. Eu vou só mudar o nome aqui, ó. Mod de terror, realmente. É, PVZ de medo. É real, muito bizarro. Se for sensível. Tome cuidado. Porque é meio. Eu achei bizarro. Vocês vão me dizer se é bizarro mesmo. Eu achei bizarro. Eu achei esquisito. Vamos lá. Deixa eu achar nos meus downloads. O mod está aqui em algum lugar. Aqui. Vamos lá, gente. Espero que vocês estejam prontos. Não consegui falar meu nome certo. Vai ter que usar o cacto. Mano, vamos lá. IFG monogramático. Bora lá. Eu vou nem comentar muito. Vamos só aproveitar um pouco o bagulho aqui, tá? Vamos aproveitar um pouquinho o bagulho aqui, tá? Sim, não tem susto. E até onde eu sei, ele é só estranho, tá? Até onde eu sei, ele é só esquisito, tá? Eu só queria falar um bagulho muito esquisito. Que vocês podem ver aqui que tá escrito IFG joga muito. Eu não escolhi meu nome. Eu não sei como ele tá com o IFG joga muito. Talvez eu tenha sido hackeado extremamente quando eu coloquei isso. Mas eu acho que não. Eu acho que ele só deu um jeito de descobrir que meu nick é IFG joga muito. Talvez vendo no meu PVZ original. E eu achei isso meio bizarro. Eu não coloquei meu nome de IFG joga muito aqui, não. Eu abri o jogo. Tava IFG joga muito. Então já começou bizarrinho, né? Já começou bizarrinho. Ouça uma música. Nossa. Muito bom, muito bom, muito bom. Não, não é que é assustador. É só meio bizarro, gente. Não é necessariamente assustador. Não é meio bizarro, mano. Meio torto. Esse Zygarde aqui tá meio torto. Ele é muito bem feito, esse mod é muito bem feito. Essa é uma das paradas. Gente, eu vou até falando um pouquinho mais calmo aqui, porque aqui é. Pegando as plantinhas, um Zen Garden. Ah, é, os emojis, né? Pera aí, gente, que tem emoji que o Dali me mandou. E o Dali é um cara que faz emojis pra mim. E. Achei perfeito! Achei perfeito! Pera aí, gente, vai aparecer uma imagem na tela? Aqui está. O novo emoji do Dali. Nossa, esse ficou muito bonito, Dali. Medo. Acho justo deixar aqui na tela. Acho bem justo. Eu só tenho que fazer um bagulho aqui. Bem bonitinho o emoji. Eu só tenho que deixar ele. Ele preto e branco, né, gente? Porque tá tudo preto e branco aqui. Star Loot. Valor. Ok. Agora sim, IFG com medo ali. Bora voltar pro jogo. Não quero enrolar, gente. Tadinho do IFG com medo, mano. Tadinho, tadinho. O Dali é incrível, gente. O Dali é incrível. Agradeçam o Dali aí, tá? Muito foda, né? Muito foda. Gente, tem IFG fantasminha também. Tem IFG fantasminha também. Vocês querem ver o IFG fantasminha? Vou pôr o IFG fantasminha também, então. O Dali pediu, então vou pôr o fantasminha. Vai ter os dois aqui do Dali. Quem quiser fazer fanart, que eu amo fanart, vocês não tem noção, eu sou viciado pra nós. Nossa, é muito bom quando fazem fanart pra mim. Manda lá no servidor do Discord, que eu vejo todos, ou quase todos. Eu tento ver a maioria, sabe? O Dry manda coisa lá. A gente manda coisa lá. Hollow Knight. O Dali. Aqui.
Aqui está meu desenhinho. Olha, o fantasminha. Esse nem precisa colocar em preto e branco. Ele já tá preto e branco. Vamos lá. Vamos lá. Quem souber desenhar, né? O Redis disse que não sabe desenhar. Vamos lá. Zumbi da... É aqui o zumbi da Dark Web. Pô, eu não quero ver todos os zumbis. Vamos lá. Vamos pro gameplay. Minigames. A gente já vê que tem uns minigames meio torto aqui, né? Meio torto. Puzzle. Nossa, eu quero muito jogar o iZombie. Mas vamos jogar o normal. Vamos lá. Mano, olha o zumbi. Eu disse que é meio esquisito. Deixa eu reiniciar o level. Eu joguei um pouquinho só pra testar, entendeu, gente? Tum, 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 tum. Gente, antes de eu começar, desculpa pausar mais uma vez, é que eu preciso muito fazer um negócio, que eu tenho que mudar a thumbnail do vídeo. Tá com uma thumbnail mal bonitinha. Não é pra ficar com essa thumbnail bonitinha, não. Agora, quem quiser dar uma olhada, tá com a thumbnail de Halloween. Porque agora a live de Halloween começou de verdade. Agora a live está de Halloween. Vamos lá. Gente, quem é essa? Gente, as plantas estão tudo na Dark Web, estão tudo arregaçada. Estão tudo torta. Tá, galera, eu vou deixar vocês escolherem as plantas. Parece que eu já obriguei essas. Eu vou levar só a girassol. Escolhe aí. Escolhe aí, eu vou escolher alguns que vocês falarem aleatório. Quem que eu vou usar? Não falei o cacto. O cacto eu não vou usar, tá? Calma, o Rain e Shane Bean, isso é só o desenho delas, tá? Elas no jogo são mais bonitinhas. Carnívora. Tá, eu vou... A carnívora, que é essa girassol macabra. Medugumelo. Mano, nem dá pra usar medugumelo. Bee Spider-Villa. Gente, meu Deus. Bee Spider-Villa. Abóbora. Eu não vou pegar o cacto. Lilipad. Ah, esse aí é dos meus. Ah, eu vou tirar Bee Spider-Villa pra Lilipad, que é a mais importante. Vamos lá, gente. Eu tô meio curioso pra saber o que é essa girassol torta aqui. Eu vou dar uma aumentada. Se tiver muito alto, me falem. Mas é que eu tô querendo ouvir bastante a música. Alô? Eu acho que não tá muito alto, não. Se tiver muito alto, vocês falem. Olha a geraçãozinha. Ela é... Ah, vocês não conseguem ver, peraí. Olha aqui a geraçãozinha. Ela é muito bonitinha. Ela fica com uma boquinha. Eu acho que é o único bicho feliz aqui. Ela tá com uma boquinha fofa. Arcomen. Olha o nosso bicho da Deep Web vindo. Olha o nosso zumbi da Deep Web dos olhos profundos. IFG, eu já tô traumatizado. É, gente, eu falei que é meio assustadorzinho, tá? É meio assustadorzinho. IFG, pelo amor de Deus, lê a mensagem que eu tentei mandar no comentário da live inteira. É difícil, cara. Manda mais uma vez. Tavares, manda mais uma vez. Aí talvez eu leia. Não dá pra voltar agora. Eu tenho a gameplay pra seguir. Vamos ver como é a Desparevilha? Nossa, gente, a Desparevilha tá assustada, mano. Mano, e esse áudio todo cagado, ó? O áudio tá todo cagado. Meu Deus, o zumbi tá mais forte. Eu não acredito nisso. Dane-se, nós. Dane-se, coloquei a nós. Manda ele pra mim no Discord, tá mais. É mais perturbador do que medonho. Isso que eu tô falando é meio perturbador, mano. Vou até falar mais baixinho. Pra que vocês sintam um pouco mais de medo. Pra não quebrar toda essa vibe. Aqui temos um zumbi. Um zumbi muito feio. Com as duas espalhadilhas. Eu o mato. Nossa, o áudio é tudo errado. O áudio é todo errado. Falou, Pedro Naro! Quer dizer, falou, Pedro Naro. Eu odeio o cacto, porque ele é muito ruim. Pode ter certeza que eu vou fazer um vídeo falando mal dele. Só espere. O som zoado é do jogo. Os efeitos sonoros meio zoados é do jogo. Ah, é. Deixa eu voltar pra minha voz. Um pouco assustadora. Eu acho que assim é a melhor entonação que eu posso usar. Vai de abóbora, porque é Halloween. A Desparevilha traumatizada vai morrer. Ela morreu.
Eu tô jogando muito mal. Eu tô jogando muito mal. Isso e mais muitas histórias. Ai, que bom de fofinho, gente. Gente, olha como a geração tá fofinha. Olha o zumbi. O zumbi tá muito fofo. Eu não tenho medo. Eu não tenho medo. IFG joga emo, sad boy triste. IFG joga emo. IFG, deixa a voz normal, pô. Qual é o problema da minha voz? Mas... a voz aterrorizante. Eu acho que eu tava fazendo a voz errada. Acho que essa voz aqui faz um pouco mais de sentido. É terror. Tá, gente, parei. Parei de ser aspirante a dublador. Parei, tô normal agora. Ah, mano. Outro... Mano, para com isso. Não, não, não. Zoom. Gente, esse é um mod de 1945. Tudo preto e branco. Galera, eu sei que vocês querem ver que eu uso isso aqui, tá? Mas não tá vindo sol, mano. Tá difícil aqui. Eu tenho que colocar mais girassol, né? Gente, tá tudo torto, mano. Desculpa por deixar tudo torto. Real, desculpa. Mano, o que tá acontecendo? Zumbi mania. É o zumbi de... terror, né? Terror. Falei que eu ia jogar o modo de terror, eu tô jogando o modo de terror, né? É o que você espera aqui. E FG, como ter moedas infinitas no PVZ? Um olha a mensagem há 10 anos. Vi sua mensagem e... sabe esse canalzinho aí? E FG joga ao vivo? Tem um vídeo falando sobre como ter moeda infinita no PVZ. Vai lá ver. Mano, eu tô achando muito estético. Tô achando legal a estética. Gostei. Takiharu! E aí, beleza? A gente tá aqui no nosso... no nosso... Plants vs. Zombies Macabro. Onde, igual... igual o Zumbi Mania falou, tá todo mundo... todo mundo tá com medo. Aí, o girassol tá... Mano, segura... meu amigo! Meu amigo! Olha a carnívora, gente! Ela tá bizarra. Ela sim tá bizarra. Ah, não. Pelo menos a gente viu a cara da carnívora de bizarro, do assassino. É muito legal que tem umas plantas bizarras assassinas, outras traumatizadas. E a girassol de... Desculpa, gente. Ah, mano, para com isso. Mano, esses zumbis estão com muita vida, eu não sei porquê. Eles estão muito resistentes. Não sabia que ia ser um mod no modo hard, tá ligado? Sabe que ia ser um modo mais normal. Essa carnívora tá pior que a carnívora que eu fiz nas concepts. Pior, né? Pior, né? Eu acho que... tá bem mais macabro. Tá bem mais macabro. A Lilipad tá normal, por isso é Sigma. Pior que é, né? A Lilipad tá normal, gente. A Lilipad é Sigma. Não é Sigma, né? A Lilipad é uma donzela linda. Vamos, carnívora. Mata eles primeiro, vai. Mata eles primeiro. É isso que eu quero. Esse mod é muito macabro. Aliás, gente, eu tô um tempo sem divulgar, né? Aí, ó, aí em cima tem o meu canal de lives. Entra lá, se inscreve, por favor, porque lá vai ter as outras lives. Vai ter live de FNAF, vai ter muitas mais lives de PVZ, porque eu deixo lá, aqui, eu faço os vídeos. Essa é a vibe. Bebezão, tu tá de volta? O Sigma é ruim, pior que o Sigma... Sigma hoje em dia não é sinônimo de coisa boa, é sinônimo de coisa ruim, tá? O Sigma não é bom, não. A Vitória Regia é minha donzela. Girassol depois das drogas. A gente, ela tá tão fofinha, mano. Ela tá... É um mod bizarro, ô Demizão. Eu quero explicar um bagulho do mod. Esse é o mod mais perto de mod de terror que tem do PVZ. Ele é bizarro. Ele... não é pra dar medo, ele só me deixa meio desconfortável. Porque os outros mods... vocês podem até mandar mod pra mim, que eu tô curioso, mas os outros mods são muito ruins. Mano, eles são muito ruins. Todo mod de Halloween que eu fui pesquisar é tudo ruim. É tudo ruim. Mod de terror também é tudo ruim. Esse aqui é o único bem feito. Esse mod é muito bem feito, cara. Eu fico meio feliz que ele é bem feitinho. Ele é meio fechadinho. Eu acho legal que minha noite tá aqui pra sempre. Eu nunca
vai saber. Galera, se escolheram a abóbora e a carnívora, ela tá fazendo a boa, mano. Obrigado. Por que escolheu a abóbora e a carnívora? Very thankful for it. A Spider-Villa tá com insônia. Ela tá mais assustada, eu acho. Com insônia é a nós que tá com insônia. Mas a nós não apareceu. Ah, não, mano. Eu não vou ligar. Morre, cara! Mano, não sei se a Spider-Villa tá nerfada ou eles estão bufados. Porque tá complicado, viu? Tá complicado isso aqui. Eu preciso de mais sol, mano. Tá muito difícil. Eu vou lotar de girassóis, mano. Vai, girassol. Carnívoro é lenta também, mano. Carnívoro é meio lenta. P-Shooter tá igual eu com quando estou vendo shorts por muito tempo. Gente, não caiam nessa de shorts, tá? Shorts não é legal, não vejam shorts. Eu recomendo vocês não virem shorts. Às vezes vem um shorts do FG, aí é um pouquinho mais legal, mas eu não recomendo shorts pra ninguém. Sou velho. Mano, o que fizeram com a minha querida carnívora? É, mano, destruíram ela. Ela parece um morango. A carnívora parece um morango obscuro das trevas. E FG, zumbi balão de eclipse. Madorno, Madorno. Eu achava que se plantasse girassol cracuda ia acontecer altas coisas esquisitas. Mas não, é a... Por algum motivo, a girassol cracuda é a carnívora. Não sei o que tem a ver. Mas eu queria que tivesse girassol cracuda com altas bizarrices. Ia ser muito louco. Mano, olha essa frase. A girassol cracuda com altas bizarrices. Essa frase já tá toda torta por si só. Mano, eles estão engolindo muito rápido minhas espadervilhas. Ah, GG. Passamos. É isso. Mais uma vez, Felipe Player Ninja, eu não acho que esse mod tenha pra celular. Você pode pesquisar, mas eu acho que não tem. Vai de carnívoro, mano. Carnívoro é o esquema aqui, gente. É simplesmente o esquema. Ah, eu parei só um deles, droga. A girassol demora, tá todo mundo mais fraco. O Spider-Villa está com raiva do FG porque está parecendo que ele gosta do girassol. Eu acho o girassol legal. O girassol é fofo. A Spider-Villa está assustada, né? Mas ela não está com raiva de mim. Ela está com medinho, gente. A Spider-Villa está com medinho, não está com raiva, não. Faz uma live jogando PVZ da China. Tá aí uma boa ideia. É só aprender chinês antes. Aí eu faço. Só aprender chinês não é muito difícil. Não é muito difícil. Coloca o medo do gumelo. Vamos ver como que ele tá. Ele tá dormindo, gente. Tá normal, menino. Vamos ir testando, né? Vamos ver a pimenta. Tem uns que tá meio normal, né? Eles poderiam estar um pouquinho mais traumatizados. Mano, como que o criador do mod vê a carnívora e fala não, girassol? Eu não sei. Eu realmente não sei. Mano, aqui... Olha, o melão puta tá triste. Não. Gente, eu vou... Ah, vamos ver o design de todo mundo? Aqui, ó, o Malak. Vamos ver a live de todo mundo. O design. Bora lá. P-Shooter. Sunflower tá... A P-Shooter tá meio traumatizada. Nossa, a Cherubomb tá toda murcha. Meu Deus, a Cherubomb tá toda murcha, cara. Naldo Games, claro que... Pera, nesse mod o Gargantor leva a fileira toda em hit kill. Não, tá louco. Plantas que já tem medo não tem como ficarem com mais medo ainda. Não inventaram a Depressão 2 ainda pra elas. Exato. No caso, o medo do Guelho tá de boa. Porque ele já é normal, ele já tem medo. A Walnut tá com umas orelhas. A Batata Mina tá normal. Gente, virou um casco vazio antes para a vida de gelo. Mano, virou um casco vazio, cara. Um dia eu vou fazer a live jogando o PVZ de Xbox. Só que eu preciso do Xbox ou do emulador. Ah, Kay, como você queria colocar se ele pede no campo? Ela não fica no campo, ela fica no meu coração. Lendo o Almanac das Plantas! Ponto de interrogação. Custo, 150. Recarga, rápido. Esse Almanac das Plantas tem que sair. É o Almanac das Plantas do Halloween, ele tem muito que sair. É isso. Aliás, gente, feliz Halloween, happy Halloween. Pronto, a gente tá no Brasil, a gente não... Não, preciso. Gente, que o bicho do lado da lanterna. E FG no PVZ de Xbox pra jogar com modo... Eu sei, eu amava esse modo de X1, Tavares. Se eu for jogar, vai ser no outro canal, tá, gente? Se inscrevam lá. E FG, usa as piores plantas do seu vídeo de tier list no jogo. Talvez... Eu acho que eu vou fazer. Eu tenho um vídeo fazendo isso. Eu tenho um vídeo passando o survival com as piores plantas.
Faltou a vozinha fina. É sim. Vamos lá que virou Death Note. Repeater, ela tá brava. Puff Shroom tá normal. Mano, o cogumelo sol ficou muito legal. Ele ficou tipo, bende a máquina de tinta. Ah. Aqui a gente tem o cogumelo, tá, ele tá meio bravo, meio triste. Grave Buster ficou com o olho preto, por algum motivo. E FG, tu viu que nesse... Eu já joguei com a Girassol, Richard. A Girassol é a carnívora. E FG, tu viu que nesse mod eles ainda manteram a música relaxante de quando você ganha a fase? Eu não percebi isso. Eles não mudaram. Mano! Hypno Shroom! Amigo! Eu não quero esse cara perto de mim, não. Na moral. Mano, tô sem palavras, é bizarro, né? Bizarro. Vendo como ela tá normal, a Ice Shroom ficou preto ali, né? Tá mais bizarro, do Shroom tá com os olhos pretos. Lilipad tá lindo, como sempre. Quest tá... É, ele se sujou de terra. A Tripeter, as três estão meio traumatizadas. Mano, tá muito louco a Tengokel Keep, cara. Gente, olha como ela tá da hora. Ela tem um espaço dentro dela. Eu adoro esse meio terror cósmico, cara. Acho muito legal. Falou, Demizão. Boa noite, cara. Valeu, Demizão. Valeu, mano. Faz as suas coisas. A live também tá chegando no fim. Falou, cara. Por que tem sangue embaixo do chuchu? É sangue, né? É porque ele esmaga o zumbi e Spike Weed, olho preto. Torchwood. Nossa, Torchwood tá todo derretido. Verdade, creepypasta da Kiki aqui. Alguém manda pra ela. Olha aqui que tá creepypasta. Tem um demônio dentro dela, exato. Tem um demônio aqui, mano. Mano, a Torchwood tá triste. Mano, tá me dando uma agonia, né? Cia Shroom tá te encarando de um jeito. Meu, tá te encarando de um jeito. Provavelmente do... Não do Eclipse, do PVZ normal. O 2 normal, Rain Shadow. Dá uma sensação estranha isso aqui. A Planterna, ela tem uns brilhinhos dentro dela e... É, ela parece que é o Herobrine, né? É o Herobrine. É a versão Herobrine. Como que manda aquele passa no Discord? Tem um chat pra isso. É só você ler lá que tem as regras. Lá embaixo tem uma categoria, um chat. E aí é um fórum. O Cacto tá bravo. Não ficou muito legal o Cacto, não. Ah, a Plover tá assustadinha, mano. Que dó da Plover. Ela tá tão fofa, cara. Ela tá tão fofa. Falei, minha creepypasta é canônica. Starfruit tá fofinha. Outra fofinha. A abóbora tá só meio rachada. Mano. Hã? Isso é bizarro. Isso tá torto. Isso aqui tá torto. Eu vou ver os zumbis depois, é pequeno, com certeza. Gente, a planta magneto tá muito torta. Meu amigo. Mano, exato. Mano, ela tá muito torta. A Medo Gumela foi na casa da Hypno Gumela e a Hypno Gumela disse: olá, como... What the fuck? Isso aqui tá cursed. Ah, eu poderia me disparar vira? Ela tá só bizarra, normal. Mudou que o rosto tá aqui embaixo, pô. Richard, o rosto foi aqui pra lá embaixo. A catapulta de repolho tá meio normal. O pote tá normal. O milho só tá meio assustado. O café tá... Esse aqui usou. Esse usou. Esse definitivamente usou, gente. Esse definitivamente usou. Absolutamente. Já vi esse mod, Lírio? Tu sabe? Lírio! É Lírio! Gente, deu um Lírio! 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 Oi, Lírio! Foi bom o filme do FNAF? Grão de café tá bebão. Tá loucão. Nossa, Garlic é outra que usou muito. Usou muito. Café tá com sono. Que ironia. Café tá com sono. Ok, tá só meio traumatizada, meu. Nossa, Mary Gold tá... Nossa, gente. Mano, tem uns que eu fico estranho mesmo, cara. Que parece que, tipo, muito que ela viu coisas, aconteceu coisas. Nossa.
tem uns que é meio bizarro. Salve, Silvio Santos! Salve, Silvio Santos! Só faltou ter eu nesse mod, imagina? Eu nesse mod também? Aqui tá. Padrão, né? Nossa! Tá preparada pra guerra. Tá realmente preparada pra guerra. E o Caio de Milho tá com o olho preto, é só isso. Nada mais. Essas são as plantas. Ah, o que eu mais gostei foi essa aqui, obviamente. Essa aqui ficou muito louca. Pedro, bem-vindo de volta. Essa aqui ficou muito louca. Essa ficou muito cursed, eu gostei muito dela. Essa ficou muito fofa, igual a girassol, que ficou muito fofa, eu gostei muito dessas duas. O hipnogumelo, esse sorriso, pelo amor de Deus, cara. Meu amigo, o café. Gente, vamos pros zumbis. Zumbis. Zumbi normal, olhos pretos, profundos. Zumbi de bandeira, olhos pretos profundos, mais profundo com a bandeira, com o cone. Com um bagulho? Eu acho que tudo é meio a mesma coisa, não muda muito. É tudo só o zumbi ultra creep. Não! Uso o Giga All Star tá de volta. Ele tá muito Giga All Star aqui, gente. O Michael Jackson tá. Nossa, esse aqui ficou da hora, o Harold Bryant. FG, eu não vi o Almanac do Sechurum, vai nele de novo. Ah, volta aí a live, né? Volta aí a live. Ó, o Jack! In the Box, zombie. Nossa, esse aqui tá, mano, tá soltando tinta pelo olho, sei lá o que é isso. Estou no mod, é o Giga All Star do chat, tá no mod. Ah, eu pulei aqui, né? É o zumbi golfinho, tá com a boca cheia de sangue. É, gente, os zumbis não mudam tanto, eles são bizarros. Nossa, esse aqui com o olhinho aqui dentro do vácuo tá bizarro. Tá bizarro. O zumbi do Michael Jackson virou Ruspec Brisa. Lua PVC, bem-vindo. A gente tá numa sessão meio bizarra aqui da live, sendo bem sincero. A live veio pro bizarro. Vou ver as conquistas. É tudo meio bizarro aqui, né? Ó, o balão! O balão cheio de sangue! Meu amigo. O Pogozombo. Ué? O Yeti tá secreto. O Gargantuar tá. Nossa, gente, esse aqui é muito. Nossa, esse aqui tá muito torto. Esse aqui tá muito errado. Tá cheio de bolha. Amigos. Esse é o professor de terror, né? Esse é o professor de terror. Deixa eu ver a loja. Se tem algo na loja. Ah, dá pra ver aqui, né? Eu não consigo ver as que tem que pagar. Eu vou ter que jogar e pagar elas pra mostrar pra vocês, gente. Zen Garden, tá normal, Zen Garden. O que que pediram? Me pediram pra ver as conquistas, né? Mas não tem as conquistas aqui. Aqui não tem as conquistas. Galera. O que que vai rolar aqui? Galera. Cat J, Cat J. 1, 2, 3. Tá tudo errado, mas dá pra curtir ainda. There's a zombie. Os zumbis bizarros dançando. Mano, tá tudo errado. Ah, mas fala que eu gostei. Apesar de tá tudo torto, eu não achei. Dá um desconforto legal. I used to play football. I just protect my hands. I have a screen door shield. We are the underdead. Nossa, cantei muito. Cat J, gente. Tá cantando pior que... Não, pior que MC Pipoquinha não tem como. Laura lendária, Laura Creepypasta. A Creepypasta da Laura. Chique Harwell. Aliás, no meu servidor do Discord que tá aí na descrição,
Tem um evento de creepypasta, pra quem não manja, pode entrar lá e escrever tua creepypasta. Colesterol. Minha FG, vou fazer um enigma de PVZ e você desvenda ele nesse mod em alguma live, por favor. Desvendo. Mas você vai ter que mandar tudo isso pelo Discord. Isso é verdade. Eu procurei, mas eu não achei onde uma das creepypastas. Cara, pergunta lá no chat, quando conversa, que alguém marca pra tu. Só perguntar lá que alguém vai marcar pra tu. Qual é o meu time de plantas do PVC 2? Nem tem time, hoje já tirou time, tá louco? O mineiro. O David Doidão tá como? Eu não vi o David Doidão, né? Vamos ver o David Doidão. A naked pie band. Ah, legal, vai. Eu, real, gostei de ouvir essa versão. Eu não achei ela... Ela tá toda torta, mas eu não achei ela ruim, tá? Eu achei ela legal. Ah, é isso. O que, que eu ia fazer agora? Eu ia ver o David Doidão. Ele só tá com umas faixas, tá de boa. Ele só foi mordido. Só foi mordido. Vamos jogar mais alguma coisa aqui? Eita preula! Página do Limbo? Galera? Galera? Que é isso aqui? Eita preula! Gente, escolhe um. Eu deixo vocês escolherem. O que vocês mais falarem, a gente joga. Escolhe um aí. Nossa, esse Air Raid parece muito louco, cara. No, parece legal, gente. Parece legal. Ah, fiquei empolgado agora com esse minigame aqui. Tá, Art Challenge Surfer, intro. A do Limpo, dei o golfinho. Ó, tem dois de intro. Dois de Dark Storm. Dois de Air Raid. Três de intro. Tá. Não, é três de intro. Gente, eu vou primeiro intro. Mano, meio do Google, para de flodar, tá? Eu sei que você é um, tá? O quarto. Galera, eu vou... Mano, meio do Google tá flodando o intro. Só porque ele tá flodando o intro. Aliás, vamos lá. Aí, ó. Eu vou no Air Raid. Vamos lá. Nossa. Eu vou ter que usar o cacto. Eu acho que eu não tenho muita escolha. Vou ter que usar o cacto. Darkstorm vai aparecer o Yeti. Vamos ver isso depois. Tá, eu vou pegar uma sequência de plantas bem comunzeira mesmo. Sem muito... Sem muita frua, sem muito demora. Vamos usar esse aqui. Eu tô com girassol, Aí a gente coloca aqui. Isso aqui. Eu preciso de uma planta insta. Pronto, fiz uma comp. Vamos lá, gente. Eu vou ter que jogar de cacto, né? Vocês viram quanto zumbi de balão tem ali? Não tem como eu não jogar de cacto, infelizmente. Bora lá. Pior que esse mod é mais difícil, né? Mó medo. É, gente, tem que ser o cacto. Vocês falaram esse mod é isso. E FG, o Yeti é invisível nesse mod. Ah, então... Ele é totalmente visível, então deve ser muito difícil pegar o Yeti. Depois joga o Column Like ou Si, vou ver. Você tava flodando, não sei se foi isso não. Música boa. Toda torta, mas boa. Estratégia funcionou, galera. Que estratégia? O que vocês estão falando? A estratégia de... Vocês fizeram isso só pra usar o cacto, eu não acredito. Eu sei que é certo o girassol na frente da P-Shooter, mas eu sempre fazia o reverso. Eu já fui dessa época também de fazer o reverso. E aí? Oh, o Ruim Algumelo ia ser bom, Miguel Augusto. E aí? Galera? Eu acho que eu vou sair também, né? Eu não tenho como ganhar aqui. De graça. Eu não tenho sol. Não tem de onde tirar esse sol. Ele me obrigou a perder as cortadoras de grama. Ele me obrigou. Luan PVZ. Não chore. Essa música de entrar na mente. Ela entra na mente.
vai adentrando assim. Oh, medinha! Medinha bonitinha, gente. Eu gostei da medinha. Ah, galera, eu vou ter que usar o cacto, né? Se eu não brilho, se eu não de maluco, eu de otário, eu tenho que usar o cacto. Eu tenho que colocar bastante girassol, tá? Eu vou deixar aquele leve mais uma vez, sabe? E FG, você viu o que eu falei da Limbo Page? Eu não tinha visto. Eu descobri agora. Eu tô jogando agora, na verdade. Ah, esses foram minigames que foram removidos do jogo, gente. Caraca, da hora. Eu pensava que eles tinham criado esses minigames. Agora eu tenho que segurar esse. Bora, cacto! Cacto, sirva pra algo, pelo amor de Deus. É a sua chance, cara. É a sua chance de ser útil. Não desperdice ela. Será que o Lily é o filho do FG com a Lily? Não. Não, o Kame, eu não sei, você tá brisando muito. Lily não é meu filho, não. Com a Lily pede, mano, what the fuck. Oh! Nossa, que música boa! Ih, parou. Oi, Green, tá de volta! Cacto vai usar todo mundo. E FG falou, vou embora. Levi tá chegando no fim também, Dali. Você não, você viu tudo. Você tava aqui por mó tempo. Muito obrigado, Dali. E uma boa noite. O desenho ficou muito legal. Parece mais o Discord, cara. Cacto, 1000 horas pra matar o zumbi do balão. Vocês estão vendo isso, né? E depois vocês falam, ah, o cacto é o melhor planta do jogo. O cacto é incrível. Não, o cacto. Não fale mal do cacto. O cacto é o melhor planta. Gente, nada a ver. Isso é aquela creepypasta? É um pouco, né? Talvez seja o Dead Plants mod, mas até onde eu sei não é o Dead Plants. Será que existe planta de maconha? Será? Planta de maconha na vida real existe, não no jogo, né? Ainda bem que é outro jogo. Galera, eu vou ter que colocar uma atriz para a vida, senão esses cactos vão matar os caras nunca. Os cactos não matam nunca, os bichos. Galera, eu tô com medo de estar vindo um aqui embaixo. Ah, não, preciso do sol. Tá, tanquei. Ah, eu devia ter usado a Blover. Putz, a Blover ia segurar tão melhor ele. Ah, mas não, tá de boa. Eu acho que é inspirado no U53RDV. Eu não sei o que é isso. Ou... Oh. Você pode mandar isso no Discord pra eu ver depois? Que eu vou querer pesquisar sobre isso, cara. O zumbi do balão, ele sempre evapora na água. Sempre que o zumbi do balão passa em cima da água, você atira nele, ele some. Bem-vindo quem tá aparecendo na live novo, cara. Bem-vindo, pode comentar aí. Segura a pressão, né? Eu acho que eu ganhei. Eu não devia estar cantando vitória, mas tô indo bem, vai, gente. Tô indo bem. 82 likes? Gente, vocês são muito zica, mano. Muito obrigado. Benitsan, tu tava aqui, eu não vi. Desculpa, cara. Eu acho que tu tava antes, eu não te dei oi. Oi, Benitsan. É que aqui tá muito mais gente, né? É o Dead Plants, exatamente. Talvez seja inspirado no Dead Plants, que é o clássico. O Plover e o Cacto namoram. Para de meter esses Red Cannon. Isso não aconteceu. Eu nunca deixaria minha amiga Plover namorar o Cacto. É isso, Hollow Knight. Gosto do trabalho, mano. É, gente, não flodem, mano. Não flodem, não peçam uma mesma coisa 1000 vezes. Mano, eu realmente sinto nervos a ver esse mod. Eu sinto nervos também, ele é meio bizarro. Agora eu já tô um pouco mais acostumado. Mas eu gostei muito da estética, gente. Eu achei muito bonito. Falou, Thomas. Provavelmente quando você sair, a live já vai ter acabado. Eu tenho que terminar ela logo. Que eu preciso de um tempinho pra descansar. Muito obrigado a todos que ficaram até aqui, tá? Ainda não acabou, mas a gente tá chegando lá. E lembrem de entrar no outro canal que eu tô a live inteira falando. Vai valer a pena. Se vocês gostaram da live, se vocês se entreteram, tenho certeza que vocês vão entreter lá também. Não sei porque o zumbi do balão andando me incomoda. Ele anda todo corcunda. Ele parece meio criança, né? Ele parece tipo um adolescente
Quer dizer, um adulto fingindo que é uma criança. É tipo um Chaves. Depois dessa minha descrição aqui, agora eu tô traumatizado. E eu vou usar a espadilha de gelo toda errada. Tá vendo? Até o Deus e FG precisa descansar. Gente, todo mundo precisa descansar. Todo mundo precisa dar o seu tempo de descanso. Eu recomendo descanso pra todo mundo, senão você fica louco. O zumbi do balão acho que sofre de uma deficiência ou algo assim. Nossa, na lore real, velho. Ele sempre foi meio esquisito, né? Não é só nesse mod, não. Gente, o cacto mandou uma boa aqui. É porque como só tem zumbi do balão, o cacto é incrível. Quem ganha? Giga Gargantuar ou Giga Zomboss? Giga Gargantuar ou Zomboss? Zomboss, né, Repeater? Zomboss é literalmente o boss que mata todo mundo no hit. Claro que o Zomboss ganha. Não tem nem debate. Ainda bem que nesse modo eu não tenho zumbi fantasiado de palhaço, porque eu já teria perdido a minha alma de tanto medo. Nossa, mano, isso é bizarro mesmo. Isso aqui é bizarro. Isso aqui é bizarríssimo. Esse mod é só uma textura? Ah, eles adicionaram coisas novas. Eles deixaram o jogo um pouquinho mais difícil, não muito. Levemente mais difícil. E adicionaram modos novos. Então não, esse modo tem conteúdo novo. Mas em sua maioria é textura e música bizarra. Isso que é muito bom. Que é muito bom. Ó! Oh! Sim, a esmagadora tem que ser embaixo. Liberei. Assim, Stars, mas Limbo Page, que é legal. Galera, vou um último modo aqui. Vou deixar vocês escolherem mais uma vez. Bora. Na verdade, em vez de ir no chat, eu vou colocar aqui no... na enquete, alguns. E eu quero que vocês votem. Que eu acho que é mais interessante assim, vai funcionar melhor. Só tenho que ver se eu consigo... Vou pôr Ice Level, Sunny Day e... Intro. Isso aí. Qual? Não, pera aqui. Ah, não, pera. Enquete. Qual? Ice Level. Sunny Day. E dá pra adicionar? Dá pra adicionar. E Intro. Vamos, vai ser um desses três. Escolham. Ah, e o Dark Storm, né? Vocês querem o Dark Storm? Putz, gente, agora não dá pra mudar, vai ter que ser isso aí, gente. Felizmente, Dark Storm fica pra uma próxima live. Vamos lá, gente. Escolham. Aparentemente, Sunny Day tá ganhando. Acho que é isso. É isso mesmo. Meu Deus, apareceu propaganda do Shopee pra mim. O Ice Level não é o nível? Como não? Deixa eu ver qual tá ganhando. Sunny Day tá ganhando, galera. Vocês querem o Ice Level, vocês vão precisar de mais força. O pessoal tá querendo o Sunny Day. Shopee! O nível de gelo foi banido na versão final do PVZ. Banido. Galera, eu tô ficando tentado por esse Ice Level, gente. Ganha o Ice Level pra mim. É, gente, acho que ninguém mais vai votar. Deu no Sunny Day. Não tá vindo mais votos. Quase a live inteira votou. Falta tipo 5 pessoas da live votar. 5 pessoas. É agora ou nunca. Eu acho que uma de vocês podem decidir o futuro disso aqui. Vai ter que ser Sunny Day. Vou contar até 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. 3, 2, 1. É isso, galera. Isso é a enquete. Vamos de Sunny Day. Apesar de que eu fiquei curioso pelo Ice Level. Fiquei curioso. Mas vamos de Sunny Day. Se eu fiz... A enquete é pra jogar. Sunny Day, eu imagino que eu vou precisar usar girassol, né? Sei lá qual é do Sunny Day.
Gente, eu vou. Eu vou. Vou normal, vou com uma build mais normal aqui. Valeu, preciso de. Pronto. Mas é isso. Vamos lá, vamos ver se dá certo. Eu vi o Giga All-Star, tá? Eu tô com medo. Eu tô real com medo dele. Ter o Giga All-Star nessa fase. Galera, eu quero ver o que que tem de Sunny Day. Hã? Galera, é pra jogar completas caras, é isso? Eu entendi qual é do Sunny Day, ele dá muito sol. Ele dá muito sol. Agora eu vou pegar uma build da hora. Oh my god, isso que eu gosto. Simbora, agora a build tá legal. Quantas gerações tu ganha? Eu ganho 50 ao invés de 25. Normalmente você ganha 25 aqui. Eu ganho 50. Isso é muito bom. Mas você tem razão. O Green é meio meh. É igual o PvZ2. Por que você não foi no Zoded? O Zoded é o modo do jogo? Mano, minha barriga acabou de roncar. Eu acho que eu tô com fome. Tudo bem, né? Eu acho que não tem como errar muito aqui. Eu vou. Eu preciso disso aqui, ó. De uma fileira reta. Que aí eu faço a fileira e coloco o canhão. Tô fazendo uma concept de planta agora. Galera, isso aqui vai demorar, mano. Gente, vou ser bem sincero. Olha, não anda. Ele não anda. Mano, isso vai demorar muito. Eu vou deixar isso aqui pra uma próxima live. Eu vou deixar essa fase. Vou deixar pausado, vou deixar pra próxima live. Eu quero ver o Ice Level. Eu vou só dar uma bisoiada no Ice Level. Eu vou terminar a live porque tô, ó, exausto. E se vocês quiserem. E aí? Galera. Galera. O que que é o Ice Level? Galera. Que modo lendário. Pior que. Falaram que o Ice Level não era um modo de verdade. Eu acabei descobrindo, não é mesmo? É Ice Level porque ele tá congelado do tempo. Eu não tô entendendo nada. Hã? Que é isso? Ele não funciona, eu já disse. É, você disse? Gente, vocês ouviram esse? Pam, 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 pam. Ele não funciona. Ele é realmente ice. Esse aqui ele não funciona, pelo menos. Esse aqui não funciona. Estavam pedindo muito um aqui que é o. Cadê? Big Time. Vou dar uma olhada e a gente já vai. Pegar as plantas aleatórias mesmo. Só ver. Só pra ver como que é. Ah, tá. As plantas são gigantes. Tá tudo meio torto, né? Mano, o que que muda que a planta é gigante, sabe? Ah, é planta grande. Ah, ela é mais forte. Ela é mais forte. É, gente, eu os boto meio mais ou menos, na verdade. Eu até que gostei do Zumbi dos Balões, mas parei ali. Galera, a live vai acabando por aqui. Espero que você tenha curtido. Se você curtiu, por favor. É, vá ali no ou no Discord ou no canal de lives para ver mais lives. Muito obrigado para todo mundo que apareceu. Apareceu muita gente. Gabriel desse corpo acabou de aparecer, cara. Bem-vindo pro fim da live. Na próxima live a gente pode ser um. Próxima live você pode aparecer por mais tempo. Eu não sei se você tá aqui há muito tempo. Mas, gente, muito obrigado por todo mundo que apareceu. A gente bateu, eu acho que 50 views, 50 ao mesmo tempo. Ou chegou perto disso, pelo menos. Isso foi insano. Muito obrigado a todo mundo que apareceu. O próximo vídeo sai daqui uns 2 dias, eu chuto. É de Cuphead. E depois a gente volta pra programação normal de PvZ. Muito obrigado. Fiquem com a espadervilha fumante ali atrás, ó. Fiquem com a espadervilha fumante. Não fumem, crianças, mas. Fiquem
Tem que mais pra ele fumante. E feliz Halloween pra todo mundo! Cadê? Feliz Halloween! É isso, se você tem alguma sugestão pra me dar, manda lá no Discord e é isso. Muito obrigado, gente. Não pode fumar. E não pode fumar. Falou K-100, falou Green, falou Gigalstar, falou Zubimania. Zubimania que é novo. Falou Meritsan, falou Vídeo Nemo. Falou João Bagel Gamer, falou Gabriel da Zicorp, um feliz Halloween, boa noite, vai lá pra Zicorp. Falou Epic Gamer, quem quer dar o... Falou Lírio que apareceu bem no final, e eu quero que você conte lá no Discord se você gostou do filme, né, do Five Nights at Freddy's. Falou Hollow Knight, com a internet terrível, falou muito da internet terrível. Falou Felipe Player Ninja, novo também. Falou Randy Shadow, novo também, falou bastante aqui. Faltou alguém, eu acho que eu passei alguém... Faltou um monte de gente que apareceu. Falou Milho Games. Falou Mienho. Apareceu o Repeater aqui na live também. Apareceu um monte de gente. Luan PVZ falou. E é isso, gente. Muito obrigado. E uma boa noite pra todos vocês. De coração. Uma boa noite. Falou. E a live não vai começar. Ela vai acabar. É só porque eu não tenho texto pra vai acabar. Porque a live já vai acabar. Acabar. É isso. Falou. Falou, Gustavo. Boa noite.